Já entortou o guidom? Não, comprou a moto num dia caiu no dia seguinte. Mentira! Tá ah, é uma besta. Você caiu, Zaque? Né? Não! É, ele dá risada. Mas tá ralado, negão? Tá ralado, vai ver, tá, tá descalço. Puta Vê merda! Vê se é inteligentão. Nossa, é Zaque, parabéns. É uma besta, parabéns. Tá vivão é o mais vivão. importante. O, Zac é o importante nosso... é isso, o Zaque é nosso mestre. É, a voz, da... a voz de Deus que vem aqui nos nossos ouvidos, ele... Tá ali no comando do corte da imagem. Corta, corta pro bola. Corta geral. Corta aqui, meu filho. Corta pra 18 agora. Aqui, ó. <laughs> é isso aí, é Isaac. Depois o papai aqui. Tem dois motoqueiros aqui que pode. Ir. Motoqueiro não. Eu Motor já avisei, já falei 200 vezes pra você, Zé Ruela. Não, mas a gente dá um, tem que dar um treino, né, bola? Você da tarde. usou moto escola, meu Cezinha, pô. Que Cezinha? Aquele que comeu... tô <só. risos> não. Cezinha, porra. Cezinha Barros, caralho. Ah, manda. Que se mata. Na hora. Não, o Cezinha vai... Cair dar Caiu por um dia seguinte, imagina ele participando. Cezinha Barros não prepara o motociclista? Faz o um curso. Então, o melhor que tem. Então, Cezinha Barros o vai... O track day do Cezinha Barros mandar, é Não só o track day. Vamos falar com o Cezinha Barros pra botar o menino... Guiar o menino... Vai morrer. Não vai, não. Vai morrer. Cezinha... A gente chama o Cezinha, o Cezinha... Você topa, Zaki fazer umas aulas com o Então, fechou. Bora, filho. Já tá acender do pé. A gente pé? fala com. <laughs> Bora, filho. Eu fico com acendido do pé. <laughs> Bom, a gente já, in... já pede, implora para que você se inscreva no canal, curta, compartilhe, tá certo? Divulgue. Exatamente. Faça um monte repassa, de coisa, dê o like. Repassa, dê o like chocolate. O like. E vem aqui, ó, já acabei de dar o like aqui, porque isso dê ajuda o, like, o canal ajuda a, a... crescer. Ao, ao YouTube entender que... É, a ficar cada vez melhor. Mais relevante. Boa. Bola. Pois não. Se não. a pessoa, por um acaso, é. não se inscrever no canal e der o dislike, hum. por exemplo, tá no estádio de futebol. Certo. Você viu o molequinho do Cristiano Ronaldo comemorando que tomou a falta? Não. Você não viu isso? Não vi. Ele comemora, assim. Ah. Só que a falta ele chuta e pega na cara do moleque. Ah, arranca o olho. Não. Eu quero de É de O que eu quero é o seguinte: o pai tá ali com o filho vendo aquele futsal bacana. Futsal, a bola é pouco dura? Aí vai. Aí tá jogando o Falcão. Isso é pra quem deu dislike e não se inscrever no canal. Isso, Falcão ah. tá ali, Falcão vai dar aquela bicuda, sabe, pra, pra sortar a bola. <laughs> e você tá com teu moleque de mandar, o moleque <laughs> a camisa do time é o adversário. Ele não torce pro time do Falcão, torce pro outro time. Falcão da bicuda, onde vai a bola de salão? Na cara. É. Na hora, o olho estupora, <laughs> já vaza o, o líquido do olho, <laughs> cica, perde três dentes e afundamento do crânio. Olha aí, ó. Moleque vira um pedaço de chuchu. <laughs> só mexe a pestrão, não mexe mais nada. Só vai andar o... de maca pela ah, rua. Ah, só uma bicuda na cara do Falcão, coisa besta, Boa de Salão não dói, é, não é muito dura, então é tranquilo. É uma pedrada, né? É, vai você levou ele pra ver o jogo, o moleque volta dentro de, um, de uma caixa de manzana. Vai embora de Samu. Ah, vai embora de Samu e fica no Samu o resto da vida. Porque não vai se mexer mais. Então não deu dislike. Não deu dislike, por favor. Isso. Tá? Se inscreva no canal pra que isso não aconteça quando boa, você for assistir um futsal. Boa, é isso aí. Tá certo? É isso aí. Temos também o nosso canal de cortes, Na descrição oficial, tá no link. oficial. Lembrando aos aventureiros aí que não publique. Temos agora Alpizer e Wilson de olho na linha. Se você demole, é, você vai troco, tomar um ban. Não troca o QR Code, não faz essas coisas, tá? Então espere o episódio passar pra que você... Tá certo? Boa. Pra que você é, faça aí o seu canal de cortes, enfim. É isso aí. Não, não quebre a regra, senão a gente vai não, dar um banho, vai não. destruir o seu canal. Não. Né, bola? Não faça cagada. A por gente favor. pode começar a rogar praga pra quem faz corte. Também. É Ilegal. uma boa ideia. Uma boa ideia. Uma hein, boa bola. ideia. Também. Hã? Pra quem tem um canal de corte e joga praga. A gente joga praga. E, e usa a imagem da gente aqui sem a nossa é. autorização. Olha o que, tá, que tá fazendo lá antes: que nós já é um incêndio na casa, que deu um curto-circuito e a mãe, você e a família é queimada. Então. Então, não faça isso, tá? Tá bom? Obrigada. <laughs> Joga um de leve só pra começar. É isso aí. Gente, e vamos começar a dar nome aos bois <laughs> aqui. Vamos dar. Falar dos vagabundos, é. <laughs> falar do canal do vagabundo. Aí ele não faz nunca mais isso. Fechado. Lembrando Obrigado. que tem o um superchat também, tem Super na descrição chat. do canal. Tá aí no superchat. Você entra e mande a sua pergunta, anuncia se você tem é um negócio digital. Fique à vontade, as Boa. regras estão aí na descrição desse episódio. E agradecer. Insider. Insider. Olha que bonita olha meu que é insider. Eu tô chique, ó. Olha a minha chique, bonita, ó. Minha. Olha a minha, olha a minha. Olha a minha. Verdona bonita. Não, olha, olha a diferença. Ah, é, mais grossinha. Não é a tech t-shirt, é uma outra t-shirt. Bonita, hein? Bo... É, bonita. ela é mais pro inverno e tal. A minha é a tech t-shirt. Tá bom? E já, eu... já vamos falar mais de insider Foi pra Foi no você. site ou não? Ainda não, eu fui. Eu fui, fui. fui. Hum. Papai também já foi, mostrou umas bonitas. Ah, peguei uma cuequinha. Porra. Até a dona Paola pegou também. Calcinha, hum, rapaz, tem um fio dental lá que. É mesmo? Rapaz, já, já gostei da modelo na foto. <laughs> Só o barbante. <laughs> eu, vou, eu vou pegar meu presente e jogar Tá da bom, daqui a pouco a gente fala de insider, já aproveita aí, Tica 12. Bola. Fala, meu irmão. O cara que tá aqui. Eu sou fã dele. Nossa um senhora. O trichinho da Olha. turma, ele é bravo pra caralho. <laughs> Ele é fudido, mesmo. na Ele, boa. Eu me tornei amigo há, há um pouco menos de 10 anos, que a gente foi pra confraria e... É um, é um ídolo, um amigo. É, gente boa demais, cara. Olha, é uma das pessoas mais autênticas que é, eu conheço, de um, isso, bom, isso de um tem coração razão. bom, tão bom que o coração anda dando uma faiada. Deu uma faiada, <laughs> Tamo junto, tamo junto. Né? Agora, você imagina você chegando no estádio, 100 mil pessoas gritarem o seu nome. Por é, amor. Não é para qualquer um, né? Hã? Não é para qualquer um. Isso é a. F... E detalhe, no futebol, que é um esporte ingrato Lazareta. pra caramba. Um dia você é herói, no outro você é vilão. Você ganha 10, perdeu 2, já começa a tomar uma xingada. É isso aí. Tem razão. E ele mesmo perdendo, o time passando um, um, uma situação Madraga. complicada, o cara entra no estádio, é, é aclamado pela, pela torcida <laughs> o tricolor. Ca... O Marcelo Batista, o estava aqui é. agora há pouco e mostrou. Um vídeo dele, ele sentado no banco, mas zoando todos os jogadores. Ó, ah, tá morto, é. ó. Não faz barulho que ele vai acordar, não faz barulho. Aro, o, sim, ganso, o, ganso. o ganso. O ganso. Não, o ganso tá com travesseiro. Não faz barulho, faz barulho que ele acorda, cuidado. Vai cansar, é. vai correr pelo GPS, correu dois metros. Murici hoje aqui. Murici. É. Murici, pô, Ramalho. Muito legal, Murici. Um dos legal, maiores técnicos. Te... Uma pena. Ter um, Não ter Assumir da seleção brasileira, bola. É, também acho. E ia botar ordem na casa. E digo mais: não assumiu a seleção brasileira pelo caráter dele. Sim. A história é sensacional. Por Vai que, que o Moreci não assumiu a seleção brasileira? Boa, vamos, vamos é um saber. Homem vamos saber. Palavra. poucas pessoas. Porque o Brasil é o pai do jeito do arranjo. Ué, como dizia Gerson, né? É. No Vila Rica? Poucos têm a posição e a postura desse homem, que é meu amigo, Morici, querido Morici. Super, né? Marido de Dona Rose, né, meu? Grande Dona Rose, um beijo para Dona Rose, né, meu? Ah, esqueci de falar uma coisa. Okay. Aniversário do Marcelo Eduardo hoje, um abraço para ele. Ô, oh, Marceleza, beijo, irmão, beijão. E da, e da minha cunha Raíssa, um beijo pra vocês. Beijo, aí, beijo. Completando 40 anos, um abraço, cunhado. Murici, por que você não assumiu a seleção? Brasileira, meu amigo. Já de cara, meu Você ficou com medo do Galvão te xingar? <laughs> é, Bonici, é péssimo treinador. Que, o que foi? Primeiro, Carioca, é um prazer falar com você. É, faz tempo que a gente não se vê, bola é um prazer. Obrigado, mesmo. irmão. Pô, que legal. Sou fã de vocês há muito tempo. Obrigado. O eu, eu, Carioca, a gente tem uma amizade já há é, muitos ele anos. Na né? época que ele você, podia né? tomar vinho, né? A gente tem a nossa confraria lá que a gente discute futebol, discute tudo lá, né? É verdade, é você muito tá legal. Assumido. Faz um tempo que eu não fui, tive que passei por uma cirurgia aí pra pra ajeitar a arritmia, eu tinha arritmia que vem, coisa do futebol, do estresse, uhum. então, essas coisas, e tá me atrapalhando, então eu fui pra, tipo, tudo ou nada, né? Fui pra cirurgia, que não é fácil sempre, né? mas foi ótimo, foi um sucesso, que bom. hoje tô bem, já voltei a trabalhar, a não tenho mais a arritmia, graças a Deus, e lá trabalhando lá no São Paulo que não é fácil uma vida mais complicada eu preferia ser treinador do que coordenador agora que eu tô vendo que não é tão fácil é pior ser coordenador é pior isso? porque é o seguinte né eu como como treinador eu podia fazer as coisas entendeu eu fazia uhum, eu treinava entendi. eu escalava eu eu pensava um do jeito eu faço eu tá. agora não agora eu tenho que estar ali do lado do treinador quando o treinador um pede toque. uma opinião quando ele pede opinião eu falo uma coisa do outro tem que ter cuidado né porque tem uma linha né porque eu fui sou um ex treinador e fui um treinador que ganhei né, alguns títulos, e é, isso... Alguns? isso é. humilde. E isso, às vezes, pode dificultar o, o relacionamento, né? Porque os treinadores são tudo meio cismados, né? São desconfiados, né? Uhum. Mas como é eu sempre deixo muito claro quando eu tomo algum tipo de atitude, e nesse caso que me convidaram, eu estava muito bem na, na Globo, ou seja, eu ficava lá no Sport TV, na varanda, fazendo... Fazendo programa, uhum. dando os palpites lá, lá você não erra nunca, né? Lá você não tem problema. <laughs> e aí me convidaram, e o São Paulo é tipo numa convocação, sabe? Não é, não é. Não tem nenhum outro interesse, né? Porque eu nasci, cheguei aí com nove anos de idade e tudo, em São Paulo. Você é de onde? Município? Sou de São Paulo. São Paulo, capital. Eu nasci em Pinheiros, é. Ah, legal. E me criei na Vila Madalena, uhum. todas essas coisas aí. Então é, é um time de coração, e eles me pediram para mim voltar, e, e tô lá desenvolvendo um trabalho complicado, difícil, um momento muito difícil, São Paulo na parte financeira, não é fácil trabalhar. É. E é isso. Então, a, a pergunta da seleção? Essa quer saber? história. É. Já já vamos falar de São Paulo também. É. Da seleção, é, o, é foda é, essa história. É, é o seguinte, Bola, eu acho assim: é, eu, o Fluminense, quando eu tinha saído daqui de São Paulo, eles, eles vieram aqui várias vezes tentar me contratar. O Celso Baus, que era o cara da Uned e tudo lá. Tá. E eu dizia para ele: ó, não vai dar eu me oferecia muito, foi não dá porque eu tenho um contrato com São Paulo, e eu sou aquele cara da, sei lá, meio que antigo ainda não que eu vou ocupo. quebrar o contrato. É que meu pai falou, você tem que o que você assinar, você tem que honrar. cumprir. Você tem que honrar. Meu pai é aquele português assim, bravo pra caramba, vendia verdura, aquelas coisas. E eu cresci desse jeito, ou seja, então, Eu é, também sou meio igual você assim, acho é, que tem que honrar o que você É. Então o que, que acontece? Então eles, eles vieram umas duas, três vezes aqui o Fluminense em buscar em São Paulo, e eu falava, não, enquanto não acabou o contrato, eu não tenho acordo. Aí acabou um tempo que eu estava livre eles vieram falaram assim agora é o seguinte agora você não, não pode falar não contrato, cara não é. tem como você tem que ir. falei beleza eu fui só que eu, eu fiz um contrato de três meses com eles porque eu queria ver como é que era a estrutura do Fluminense como é que era o pensamento deles né e o Rio e, também essa adaptação é, família eles não me conheciam eu conhecia eles né uhum. é, eles também não me conheciam então eu queria três meses né é um contrato arriscado que nem um treinador faz mas eu, eu levo um pouco de fé no meu taco né sim então, eu fiz o contrato de três meses e depois de três meses deu muito certo, né? Bom, eu adoro o Rio. Eu tinha morado já lá, né? Fui jogador do América. Eu adoro <laughs> o Rio. Você jogou no América? É, não ganhei nada, mas passei pra caramba. <laughs> Foi na praia. Luizinho, porra. você jogou Luizinho, com quem? Luizinho, porra, Luizinho. Porra, Luizinho é era da hora, hein? Cabeludinho, é, eu né? Tudo, toda essa turma ah, aí. Você jogou com o, Como é que é? O irmão do Zico? Não, não tava, ele não tava lá mais. Eu eu o irmão do Zico lá. não jogava na América? Jogou, mas não comigo. Não? não, não jogou. Mas você também tinha uma cabeleira bonita. Muito, era cabeleira É, pra... é que na época era boa onda, né? É, Bico, Esses uma... caras tudo malucão. Aí né? eu gostava <laughs> de rock, o cara não gostava da Rita cara, Lee. que legal. Meu papo era a Rita Lil. Ainda naquele tempo nosso, não tinha negócio de. Nossa, de boa. shows, né? a estileira do museu. É, Búcio, então, é. nesse tempo... Galã, eu pai? E a gente, o quê? A, a gente, pra ver a Rita a gente tinha que ir no teatro. Não tinha esse negócio de andar por aí e ah, ter show. Tá. Porque era meio complicado antigamente, sabe, né? Então, esse tempo aí era mó onda, cara. Então, eu dava de macacão, aquelas coisas todas, bolsa, tiracola, tamanco. É mó era meio ripongo. Era bastante ripongo. Né? <laughs> aí, é, né? aí eu tinha tipo 18 anos. Puta, eu, um eu, eu, molecão, eu, é, velho. eu estrei no time de São Paulo com 16 para 17 anos. Caralho, né? velho. E estrei com uma turma boa, né? Pedro Rocha, Gerson, esses caras bons aí. só? Caralho. E Gerson Caiotinha? É, Caiotinha. É, peguei no final. Caiotinha, era bravo, hein? Aí, hein? Aí, era bravo, só cara. bolão boa aí, só e filei. Filé foi, Só né? de entreredo na criança, Marcos, né? Você era fã de quem, Muricy, De jogador? Ah, eu gostava do Admir Daguia, Ademir da Guia, né? Ademir. Jogou, Pelo... jogou, jogou contra ele. Aí eu tive ele. chance na com Eu joguei contra, contra muitas vezes. E joguei do lado dele uma vez quando nós fomos convocados para a Seleção Paulista, né? Então eu tive legal, a sorte de jogar cara. com ele ainda, porque. E vários outros, né? Rivelino, Sim. que é nosso amigo até hoje, essa turma toda, né? E, e aí a coisa da seleção, eu tenho essa... esse negócio de cumprir as coisas. Aí eu, no terceiro mês que eu acabou meu contrato com o Fluminense. Que era o acordo, eles falavam assim: não, você não vai sair mais daqui, porque a gente gostou de você. E, querido, como, é que, e como é que você está? Eu falei: pô, eu adoro o Rio, quem que não gosta de morar aqui? Só que tem que ser um pouquinho mais né, melhorar a estrutura, todas essas coisas que fazem diferença no, no futebol, né? Uhum. É, e antigamente eles pensavam diferente, hoje é o contrário. Hoje o carioca, o que ele pensa em termos de futebol, estruturas são as melhores. O Flamengo é a melhor estrutura do é, está, dá Brasil. Não, eles melhoraram muito, entendeu, nesse sentido. E aí, é, depois disso, eu assinei um contrato. De dois anos, mas não tinha assinado ainda, porque aí o Márcio Reverino, que era meu procurador, tinha que ir para Rio, levar advogado, aquelas coisas todas. Tá ver tudo certinho. Mas tá tudo certo, está na palavra, tá na palavra. Uhum. Nessa altura, a gente assumiu a, a primeira colocação do Brasileirão. Maracana, lotado, foi o último jogo da, antes da Olimpíada que eles iam reformar. Uhum. Então, pô, a torcida fluminense enlouquecida. Primeiro lugar, é. muitos anos sem título, não sei se foi quando. Desde anos. 84. Eu é, você fazia muito tempo sem Brasileiro, é, né? Brasileiro. O ótimo em Assis, É, outros... isso aí, é. Então. Casal 20. É. Aí é o seguinte, acabou o jogo. Eu vou contar assim os detalhes, né? Uhum. Acabou o jogo para vocês entenderem a coisa. Acabou o jogo desse é, Fluminense-Cruzeiro, nós ganhamos e fomos para a primeira colocação. O time nosso era forte também. E aí, é, e eu já tinha dado a palavra pro Fluminense de que ó, semana que vem o Márcio vai vir aí. Palavra é palavra, para mim não interessa, entendeu? Eu, queria, eu queria, meu pai me criou dessa maneira. Sim. Aí, quando eu chego no, no estacionamento do, do Maracanã para pegar uma carona, que não tinha carro lá no Rio não. Tomar um é ruim aí né? De carro sim, lá, é, é, seca é, lá é brava é bravice, pra caramba. É é Acho que é o pior lugar que é, tem. Você tem. E aí, razão. então, eu não tinha carro, andava com meus amigos, andava de táxi, sei lá, eu perdi a carona. E eu fui para pegar uma carona no, no, no estacionamento do Maracanã, e aí apareceu um cara lá, um garoto, inclusive era bem novo. Falava, assim, ah, tudo bem, beleza. Eu vim aqui porque eu vim em nome da, da CBF, o presidente quer falar com você amanhã. Eu falei, que quer falar comigo amanhã? Beleza, passa lá na minha casa de endereço. Eu morava ali na, na praia ali de Panema, um lugar maravilhoso ali. Morava ali e falei: você passa lá amanhã, nove e meia. Falei, beleza. Aí no dia seguinte, né? Acordei, falei, eu fiquei, porra, a noite toda, né? meu, seleção brasileira. Eu já comecei a escalar o time. Né? Pô, Neymar, o então, <laughs> Bola, põe o bola. Boa, bola aí lá, caralho. Aí, caralho. A noite toda, poxa, imagina. É foda, é. seleção, cara. Puta, eu falei, cacete, os caras me querem. Eu falei, Já comecei a escalar. Ah. Planejamento, vou jogar contra você quem. Eu, a noite toda em casa. Puta, eu não dormi, cara. Caralho. Legal. Aí não falei pra ninguém, só pra Rose. Pô, a Rose é, é minha namorada desde os 12, de, 12 anos, pô. a gente se conhece desde moleque, né? Aí eu falei só para ela, a pessoa fica quieta, não fala nem pros meus é. filhos, não fala nem pros meninos aí, que isso aqui é loucura, meu. Os caras da seleção me querem. Eu falei, beleza, vou conversar com eles amanhã. Pô, acordei no dia seguinte, pô, minha roupinha lá, que eu não sou muito de vestir legal, pô, minha roupinha <laughs> mentirosa lá. Cheguei lá, aí, cara, eu, os caras foram me buscar lá, o, o motorista da CBF lá. E eu tô vendo no rio lá que ele tá indo, eu mais ou menos, eu não tinha noção de onde que era a, a, a CBF, mas não, e eu falei, esse cara não tá indo para lá, meu, ele tá indo num lugar lá pra Barra. Eu falei, que esse cara tá indo para cá, né, meu? É porque mudou a sede. Não, né? mas não era, não, cara. É, não o que, tinha que acontece? Ainda. Não, o que é que acontece? Porra, eu chego, ele tá indo, tá indo sem parar, indo para Barra, onde eu cheguei até a morar lá, ele me leva me para em frente de um clube de golfe, cara. Eu falei, puta que pariu, o que eu tô fazendo aqui? Clube de golfe, cara, não tem nada a ver, meu. Eu tô pensando que eu vou pra CBF, é, para Portelão, é. planejamento, aquelas coisas que tem em grandes empresas, né? Eu pensei sonhei isso, isso, toda isso aí, né, meu? Com quem nós vamos é, treinar, se preparar e tudo. Aí me desço no, no clube de golfe e a gente assumiu a liderança. Puta que pariu. Quando os caras me viram, tudo tricolou, o oh, que você está fazendo aqui? O cara é uma puta loucura. Eu falei, puta, como é que eu vou falar, meu? O que, que eu vou falar, falar para nada, esse cara? Não posso é? falar nada. Meu, e acontece é que e acontece que, cara, que eu espero o cara. E o cara não vem, o presidente. E o cara, porque era um clube de golfe, os caras moravam lá no clube de golfe. O cara não vem, não vem. Era é o Ricardo Teixeira. Ricardo Teixeira. E eu esperando o cara, e a turma, né, eu o que você tá fazendo aqui, o cara não, até uma Nossa, hora... Eu vi jogar é, é, um Até golfe. uma hora, eu falei, sabe o que que é, moçada? Eu gosto de golfe pra caceta, meu. Eu então, <laughs> eu adoro essa porra aqui, meu. eu vim torcer aqui, porque tinha um campeonato. Olha. E, e azar que e ele também deu azar, que tinha um campeonato mesmo. E o cara da televisão, pá, em cima de mim. Então não tinha mais saída, tá? Puta. Aí daqui a pouco, é o cara, cara, depois pariu. de uma hora, o cara vem. Aí vem com o estilo dele, bermuda de chinelo, caramba. Eu falei, porra, cacete. Que porra, porra. Essa? Vem discutir, vou discutir, porque era o técnico da Copa do Mundo. Aham, eu era é. eu ia pra assumir a Copa do Mundo, não era pra. E aí, meu, vamos tomar um café ali no. no, no... Eu tava puto pra caramba já. Mais de uma hora me esperando. Falei, meu. Já mar... de cadeira. É, né? Eu não gosto de esperar, meu. Marcou, eu sei que eu cheguei aqui antes. Chegou. Era um é, negócio de, de horário. E aí, meu, vamos lá conversar. Num bar. Vamos tomar um café ali no, no, no restaurante que tem aí. Você falei beleza, né? Nessa, já os caras da, da imprensa já em cima, né? Meu? Aí estamos lá conversando, sabe? Eu e ele, ele pá, tá furado, né? Ah, não sei o que, nada de e eu tô ligado. Falei, pô, tá de brincadeira. Esse cara quer me contratar, levar desse jeito cara. legal. Estamos conversando e pai, os caras filmando, né, que os caras pegavam a imagem. Aí daqui a pouco entrava um parente dele no meio, o garçom dele, foi o meu. É o seguinte, cara, deixa eu conversar com o cara. Ainda eu tô discutindo aqui, Copa do Mundo. Entrava o cara no meio, o outro queria servir, pô, uma confusão do caramba, não tem nada a ver com o que estava tava fazendo ali. Não, em vez de ir na CBF, né? Claro, Caralho, eu puto porra. pra caramba, já, meu, isso aqui não é papo para é, Copa do razão, Mundo, é. pô, contratar. mas tudo bem, beleza. Eu, eu, eu aguento qualquer parada, Para uhum. mim não tem problema, não, não tem tempo ruim, não. eu Falei, beleza, vamos vamos, vamos conversando. Eu conversei três horas e meia com ele, por isso que eu falo que fui técnico três horas e meia. Ah, você foi técnico três horas e meia? Três horas e meia. Ah, tá bom, Pô, eu fui técnico, cara. Pô. Mas pelo menos não pegou o sete é, a um. É, não pegou. <laughs> aí, conversando com ele, depois de três horas e meia, né, e pá, não sei o quê, aí ele falou: amor, se tá tudo certo, então você vai ser o, o técnico da, da seleção, né, pela Copa do Mundo, não uhum. sei o quê. Aí eu falei para ele, ó. Só que tem uma, um probleminha aí. Eu falei para ele. E esses caras, sabe como é que eles são? Eles são meio arrogantes, sabe? Eles querem, acho que mandar em você. Eles acham que aquele ali é o e é mesmo. Porque não... tá quem não quer ser técnico da Só que é o seguinte: aqui não é o, o, a última coisa da sua vida, meu. Tem coisa também que tem, tem que ir, né? É. Aí eu falei que tinha um problema minha, ele muito arrogante falei, que problema é esse? Qual que é, é meu? É, pô, é, sei, é, tá pô, de brincadeira. Caraca, tá brincando. É. Né? Falei: é o seguinte, é o Fluminense. O que é que tem o Fluminense? Fale, que tem, que, porra, eu, a semana passada eu dei a palavra pra eles, né, que eu ia ficar mais dois anos, cara. E ele falou: você já assinou? Falei: não interessa, não assinei porra nenhuma, mas é a minha palavra, cara. Entendeu? Não tem esse papo. Eu dei a palavra os caras e é assim. E o que que eu queria? Eu queria que ele faltava ligasse... Faltava quanto tempo ah, a, a Copa, a, a, o... O... Faltava Não, faltava ainda uns três anos. Eu ia me preparar. Anos, é. tá. Eu pego bem no começo. Aham. Uhum. Aí... 2011, né? É, de... Logo é. depois da Copa é. da África. Isso aí. É... do que... Dunga lá. É isso aí. E o que que acontece, meu? Eu é... falei para ele, não. Eu dei a palavra os caras ali, meu. Não dá, não é assim as coisas. O que que eu pensei? Ele pega o telefone e liga pro... O Celso Bal, que é da MMR, falou assim: eu tô levando o seu treinador. O Celso, meu parceiro, falou: não, beleza, pode levar. Eu, com certeza, essa era a conversa. Uhum. Mas, uma, eu, primeiro que eu não, não gostei, porque ele, ele teria que ter conversado primeiro com o Fluminense para conversar comigo. Uhum. Porque eu era técnico do Fluminense. Eu penso assim, né? Cara, que no futebol você não saiu para nada, porque depois eu briguei com o Fluminense, me mandaram embora. Cara, puta confusão no cacete. <laughs> mas eu faço do meu jeito, acabou. Não, mas você fez o certo. Então, claro, é o certo. Não importa. Falei, meu. Aí então, ele falou assim: ele virou e falou pra mim: Então você vai lá, acerta com o Fluminense. Eu falei, beleza, tô acertado, fico lá no Fluminense. É simples o negócio, cara. É, quer, é, quer, não quer. Não, né? não é bem assim, não cara. Dá pra, não dá para você trair a sua palavra. Não, e não é, cara. Eu sou muito ele ch... não ligou eu, pro cara. Ligou do Fluminense. Nada. Eu sou muito chato com, Eu sou muito chato com o um negócio de palavra. E, e acontece que aí vazou. Vazou na imprensa os caras jogando golfe lá e eu tô lá na parada. Ele fez tudo errado. A, aí o né? que acontece? A, a, a torcida do Fluminense sabe o que fez? A torcida do Fluminense foi tudo para as Laranjeiras, porque a gente tinha treinamento à tarde. Acharam que você ia e vazar? Cara, não, é, os caras, pô, aquela puta confusão. Se vai para a seleção, vai deslargar o Fluminense e o Fluminense não embala do caramba, né? E eu cheguei e falei, ele não, não, não tem nada disso. Aí, ó, o que eu, aí o que eu mais fiquei assim: várias coisas estavam erradas e puto pra caramba. O primeiro que ele não, não cumpriu quando ele ligar o Fluminense. E aí ele falou assim, é o seguinte, Maurício, vamos fazer o seguinte então Tá aqui meu telefone aí, Mas sabe como é que ele me deu o telefone? Chamou hum. o garçom, garçom me dá o guardanapo aí E uma caneta Dá o Guardanapo e uma caneta Aí para o guardanapo eu vou, tá, eu vou pra fazenda, não sei se pega o telefone Ele falou assim ainda mesmo, o meu celular Umas conversas, eu falei, meu esse cara tá de brincadeira Tá de brincadeira O é. tá que que eu fiz? Já saí de lá Já saí de lá né? Porque aí começou já a espalhar tudo, né? Espalhar meu. Ele fez propósito. Não sei se ele fez. Não, eu acho que é o jeito dele. É o estilo dele. É o estilo deles. O não propósito. tem nada pra de vazar, Pra já botar pressão. Não, não, é o não, estilo não. do não. cara. É o estilo dos caras. Nem falamos de é. dinheiro, nada. É o estilo do cara. Nada. Ele não fez nada de propósito. Eu vou fazenda, me liga é o jeito e... dele. Se quiser, você liga pra minha fazenda é. lá. É o jeito do cara. Eu não também não... acho. Entendeu? Nada de anormal. Era o dono, né? Era, era o dono, sabe? O dono. Só que, pô, só que eu não acho bem assim as coisas, entendeu? Aí peguei meu carro, já, aí os caras falaram, ah, você tá lá na Já tá lotada, meu, você tá cheia pra <laughs> cacete, mesmo. meu, e os caras, quando eu cheguei na Laranjeira, os caras não acreditavam, os caras você tá fazendo aqui, meu, puta, você não aceitou, o meu filho, por sabendo também, e me ligou, pai, você é louco, eu falei, é louco o cacete, e depois a gente conversa na hora que a gente tiver nós dois aí, a gente conversa como é que é essa porra, não é bem assim o negócio, né, e cheguei no Fluminense, os caras não acreditavam. Porra, não, ensinei, não sei o que foi o Meu, nós não acertamos o negócio, nós não conversamos? Eu não assinei porra nenhuma, assinei, mas não interessa, cara. É o que está valendo aí a nossa conversa. tá? É o tanto de salário, dois anos de contrato e tá tudo certo. Os caras ficaram assim, Falei, meu, é brincadeira. Mas o que acontece? Cada um tem a sua maneira de ser, cara. Mas você pediu ao Fluminense pra se liberar? Não, pedi, não. Eu não, Eu não pedi. Mas não tinha ele, ah, não, não era. Ele. Claro que não. Não pô, era, ele, ele. era tinha problema que pedir que é? que pedi eram os caras. Também acho. Eu não vou pedir, pô, porque eles me querem, eu tenho um contrato com o Fluminense, eles têm você que. Você não pedir chegou Fluminense. a falar assim, pô, César, posso ir pra seleção? Não, os caras, o, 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 o cara, o Celso, o Celso falou: se pô, mas que e daí? Eu falei, que daí? Eu não tem não um acordo? É aqui que eu vou ficar, cara. Mas eles não acreditavam, porque ninguém, no futebol isso é uma mentira, ninguém acontece, é. faz, ninguém faz claro, isso. Claro, claro é Ninguém difícil. é maluco, ninguém faz Se isso. Se fosse cara. qualquer outro, tinha aceitado. Não, não, é claro voltava que aceita Mas é claro mas. que aceitam, né? E outra, não tinha assinado. Ele não tinha, não tinha nenhum papel não, era assinado. Era palavra mesmo. Então acontece. E hoje em dia é difícil. Acontece que é, isso no futebol, eu não faço. Pra, primeiro, para agradar ninguém. Nas minhas coisas, na minha vida, não faço para agradar ninguém. Porque eu sei que, na sequência, eu vou trombar com alguém também, uma mala, como eu trombei. Isso aí. Isso aí. Certeza. Eu trombei com um cara que mora. Play Playboy, Playboy. É, boy. o cara, isso aí lá uma mala, mala, que queria ser presidente. Eu falei, meu, fica só aí, fica aí, meu. Entendeu? E em seguida, fui embora também, mas não me interessa. Porque o que que acontece? Deus, você fez. Sabe Cê o que é Sabe o que acontece? Eu acredito muito nas coisas de, de, de fazer correto. Por que, que eu falo isso? Eu não fui, eu não fui pra seleção, eu fiquei no Fluminense. Uhum. Fui campeão brasileiro. Boa. Certo ou não? Foi campeão, eu Foi lembro. Foi campeão brasileiro. Con, con, conca, conca? Conca. Conca. Conca jogou todos os jogos. Conca. Pra conca. Aí o que acontece? Fui campeão brasileiro. Vê, vê a sequência Depois de aí. Quantos, sei anos? quantos anos? Briguei com o cara lá, falei, vou passar, São vou, vou pra minha casa, não quero saber porra nenhuma desse negócio aí, vou embora. Mas por que, que você brigou? Você... Porque eu não concordava com o cara. O cara queria, sabe, tirar os caras do funcionário que, eu, que era parceiro nosso e foi campeão também. Ele queria mexer em tudo. Mas não vai mexer, meu. Ele assumiu e falou é, que quer mexer. queria mexer. Eu queria mexer no assessor de imprensa que era meu parceiro. Era do Rio, não era, eu nunca levei ninguém. Mas, pô, o cara era Mas um se cara. Se cara, bem. Se parceiro brother, pra caralho. Um, né? Porque os caras ficam, meu, a gente tá todo dia com os caras. É, cara. Fica irmão é. do cara. E aí que tirou, eu quis tirar o cara. Aí já me invoquei e falei, tá bom, vou embora, não sei o quê. O que acontece, essa sequência? Eu veio para São Paulo para vou dar um tempo, né? Fui descansar, Não durou nem 15 dias. Veio Santos. o Santos. Santos. Veio o Santos, pá, uma situação complicada do Santos, aquele negócio todo. Eu tinha que estrear lá contra os paraguaios lá o Cerro, não podia nem empatar, porque a gente saía ser eliminado da fase de grupo da Libertadores. Da, da, já da, pegou de a de não, eu peguei pra, o pepino, Eu tinha é. que ganhar ou ganhar. É. Pra continuar. Na fase de grupo. Chegamos lá, ganhamos dois a um, ganhamos dois a um dos caras lá sem o Ganso, que era o nosso. Não, assim, o Neymar, assim, o nosso principal jogador, o Gans foi o que É, mas arrebentou. o Gans nessa época parecia que tá jogando mais que o Neymar. Não, ele, ele era, a, a briga lá era essa, que todo mundo achava que ele era melhor que o, que o Neymar. Ah, nessa época, nessa no comecinho, época, o Gans é, tava... Te que, e... é, acontece, ganhamos esse jogo, tá certo? E fomos, fomos, fomos campeão da Libertadores, que era um título super importante para um Boa, treinador. Caralho. Fui Eu bi, lembro, no Pacaembu. Fui bicampeão paulista com o Santos, fui campeão da Recopa com o Santos. Aí a, a sequência, cara, quando você faz as coisas corretas, meu, ela vem ela vem, você não vai perder, meu. Você vai ganhar, porque ela vai aparecer. Não sei quando, é que apareceu muito rápido para mim as, as vitórias, novamente. Né? Eu tinha saído de São Paulo com três títulos, tudo, né? Três. Ganhei três. É. Quatro. Ganhei a comer bota também. E ganhei bota na China. É. Ganhei na China. Então, o que acontece? Você tem que acreditar em alguma coisa. Eu acredito nas coisas corretas. Porque eu sei que fazendo correto, não sei se vai demorar um pouco, outra coisa aqui, mas daqui a pouco ela vem de novo. Ela volta, entendeu? Porque eu acho que o cara não, o cara tem que ter merecimento, cara. Então, tudo que eu fiz, todos os movimentos que eu fiz, sempre na sequência, sem pensar nada, porque como é quando a criança sabe sair da CBF e brigar com Fluminense e ir pro Santos? Quando? Cara? Não, não, é. Você não tem uma bolinha mágica, você não tem. Não. Então, essas coisas, cara. Tem essa loucura que as pessoas acham que é uma virtude, para mim não é. Para mim é obrigação. Eu penso assim, que é obrigação do, do ser humano ser assim. Eu passo isso com meu filho, graças a Deus. Os três, né? São assim, né? E porque cada um tem esse pensamento? Eu sou assim, perdi muito futebol? Claro que perdi, mas ganhei também. Perdi mas é, muito. perder é o mínimo. Não, perder... É o começo, é, é, faz claro, parte. É que eu perdi, perdi muito, assim, de bons contratos, sabe? assim é. Contratos ferrado. Não, eu não quero. Entendeu? Por quê? Porque eu tenho que cumprir isso aqui. Eu tenho que fazer isso aqui. Então, mas, meu, não tem, o cara fala assim, não se arrepende porra nenhuma. Mas nenhuma gota me arrependo porque eu posso dormir meu, eu falei cara meu filho tem que fazer, exatamente deitar, tranquilo, eu não quero eu né? não quero ser exemplo para ninguém, eu quero só que o meus filhos olhem as coisas bem, eu não quero ser exemplo para porra nenhuma, não, nunca você foi é, assim, né? não mas eu sei, mas eu nunca quis ser, eu nunca quis aparecer você fez o que o teu pai te ensinou. Tanto cara, é que é? eu vou. Bora, eu sou um dos caras que mais me convidam para pra assim, participar. Uhum. Hoje mesmo vou participar à tarde. Mas eu não sou de muitos lugares, sabe? Eu não ah. sou de estar tá aparecendo. Mesmo é, porque, é verdade mesmo. mesmo Ele por, veio porque eu. É porque eu, perduquei, perduquei. eu olho, cara, você, aí. eu gosto de vocês, entendeu? Obrigado, Senão eu não via, pô. não. E aí a conversa é assim, franca. Eu sou ó, desse o tipo, pô, não. Eu sou de ó, achar O Murici é, né? é, é muito fechado. É jeito dele. Sim. Vou dar um exemplo. Ele tá ligado. O Zuckman foi fazer um negócio do avião lá. O que você falou para ele? <laughs> Lembra que ele subia, fazia o. o, o ah, lembro, o, o talk show. Lembro, lembro. Ele fez com a delegação inteira. É. Aí ele falou: vai fazer porque é parceiro, é meu. <risos> <risos> o talk show que ele fazia Lembra, na ponte avião, aérea. É. Mas é isso. É. Mas, Maurício, eu, eu, eu entendo isso perfeitamente, porque a vida começa a partir dos bons exemplos. E o bom exemplo começa a partir da tua palavra. Claro. Isso reflete no grupo. É o negócio Pô. mais importante que tem para mim é isso. Mas vou dar um exemplo. Voltando um pouco à história, depois eu queria falar um pouco de Santos, que ele tem uma história muito boa. que A gente foi é. sair pra jantar, tomar um vinho, na hora de pagar a conta, ele me aparece com sócio-torcedor do Santos. Ó, oh, aí sim. <laughs> pra pagar a conta. Aí todo mundo caralho. Com caralho. Não, Ele, caralho. Porque o Murici não anda com carteira? Não, então, e Pessoa única carteira de motorista. O, o que acontece, Bola que lá atrás. <laughs> é. Eu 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 que eu escolhia a minha escola para ser um bom treinador. É. Então o que eu escolhi? Tele né? Porra. Tele, eu o meu professor é. Mestre. Fiquei cinco anos com ele, até assumir o lugar dele. Você começou tiver, com o Tele? Comecei com o Tele. Eu, eu, no próprio não, São comecei, Paulo. Não, Eu comecei, eu comecei na Sub-11 de São Paulo. Aí fui subindo até o Telê me chamar Você terminou? Depois eu queria falar um pouco dessa carreira de futebol aí. Tá, e, aí me chamou né, te, pra ah. ser auxiliar dele o né? Tele. O tele. Eu... No sub-11 direto? Não, você... no sub-11 passei para sub-18. Foi subindo. Porra toda, Tudo sub lá. O Denilson, você que preparou? O Denilson, preparei, infelizmente, para essa mala é. também. <laughs> você é, que descobriu, descobriu o Denilson? Não, eu não descobri. Eu dei chance para ele. Porque tá. descobri é que vai lá embaixo, no sub-10, sub-11. Não, eu dei chance para ele quando ele tinha 16 anos. Tá. 16 anos pôs ele para jogar no jogo complicadíssimo lá no sul contra o Grêmio aí ele acabou o se e aí a carreira dele foi embora então aí meu parceiro até hoje né e o que que acontece você é, vai né você vai criando uma maneira o telê de ser. te pegou você então, lá e aí o tele me deu essa oportunidade então o que que eu pensava assim eu quero que eu quero ser que, que nem o Telê porque ele falava pra mim, eu, disse, eu vou fazer um treinador pra assumir o meu lugar, porque ele estava parando. Uhum. É cara que pensa na frente, nunca acontece isso. Eu ligado, vou... né? É, cara, eu vou parar, o cara que se dá, né? Faz o que vocês quiserem não. Ele falou, não, eu vou preparar um treinador do jeito que eu quero pra assumir o meu lugar. Pensamento do velho. Uhum. E eu falei, pô, Também é o seguinte, né? Eu vou ficar 24 horas do lado dele, 24. O que ele fizer, eu tô ligado. Porque eu quero aprender tudo. Então eu vi ele ganhar, eu vi ele perder, eu vi ele ser vaiado, eu vi ele ser xingado. Eu via amigo abandonando ele, diretor, todas essas foda. Não foi tão maravilha, não. Eu tô ligado, tô vendo tudo, eu queria aprender, né? para quando eu chegasse ia acontecer comigo, eu ia sentir menos. Eu ia sentir porque a gente que sente, né? Tu né? já tava esperto, Exatamente. Outro negócio Exatamente. E uma das coisas que eu aprendi, quando nós chegamos agora no, no problema da carteira... <laughs> <laughs> eu queria perder tudo com o tele, cara. Ah, o tele não andava com carteira, cara. Entendi. Ele não andava com dinheiro, entendeu? Porque ele achava que, né, que podia perder dinheiro, aquelas coisas todas. Só então, andava com a RG. É, então, então ele nem com o RG ele andava com o tele, porque eu né, conheci tudo no lugar. Então ele entrava nos lugares, restaurantes, comia, comia, comia e, pô, sempre chegava alguém, Pô, Mancava pagava a conta. conta, entendeu? Então, eu. Como me falaram que eu tinha que aprender tudo com o tele, Entendi. eu aprendi. Vou esse aprender, lógico, é. então, eu vou aprender, lógico, Então eu não ando com carteira. Bicho, a né, gente amor? riu pra caralho. Ele achou que pegou o cartão de crédito, ele pagou. Eu só sou torcedor do Santos, mas essa porra não aceita aqui, cara. <laughs> <laughs> mas, Como porra, é que eu ia pagar só, com essa porra? É técnico do Santos se assim, sócio <laughs> torcedor do Santos, isso aí não paga a conta. Mas voltando, eu falei: mas você vai pro jogo, você vai pra Bahia no outro dia. É. Ele vai só com o RGzinho, o clube pega ele, ele quer que se dane. Eles pagam tudo, né? É, eles fazem tudo, pô. Paga é, tudo, é, vai mano, a, passagem, tá a tudo, cabeça pra mim. Só vou é, com é, a, é, a identidade. É, eu tenho que esquentar a cabeça <laughs> com o time, porra. A mãe que tá porra aí, pô. Isso aí é de... você Tem razão, é, pô. Mas pô. vamos lá, em que ano você começou a trabalhar com o Tele? Eu cheguei, eu comecei a trabalhar com, com, no São Paulo em 91, mais ou menos, 92, com o Telê em 93, né? comecei a acompanhar ele. Você não ele. chegou a, a, no Mundial, não? Não, não, né? eu, era, eu trabalhava com ele, só que antigamente... Você eu... foi assistente do Mundial? Não, não. Porque antigamente, os assistentes não é igual agora. Agora viaja cinco assistentes. Não sei quantos. <laughs> é cinquenta é. aqui na comissão técnica. <laughs> Naquele tempo não tinha esse negócio de auxiliar estar tá viajando, estar tá aí com o cara, né? Você, e a é gente, o técnico A gente trabalha, só... e o técnico massagista, é massagista, médico, essas coisas aí, diretor, né? Então não se, não, não se viajava, né? E, mas os jogos, por exemplo, da Libertadores, eu ia ver todos os jogos para ele. Então andava para Bolívia, Equador, Colômbia, né? olhar os times e anotar os anotar, caras. Porque não tinha agora hoje. Você aperta aqui e é, já é, vê o é. que você quiser. Pô. Tem dado em tem tudo. Tem número pra caramba. Scout, tem tudo. Cara hoje fez, é muito mais Portugal, fácil. Portugal, é? Pô, hoje é, pô. é mole. É. Então eu ia nos lugares e eu fazia, né? Olhava os times e tudo, né? Quando nós somos campeão da Libertadores, foi desse jeito, né? Todos os times que eu olhava, passava pra ele, o número dos caras. E aí foi seguindo a minha carreira até ele ficar doente, né? Até ele ficou doente, infelizmente ele ficou doente antes de eu estar pronto, né? Por isso que é importante quando eu falo para os mais jovens, né, que eles têm que ter um pouco de paciência para você ser o cara. Porque não é só conhecer. É igual vocês estão aqui, faz, pô, faz anos vocês estão aqui nesse negócio. Você pega, pega até um cara assim como vocês, assim, que é bom no do que, do que vocês estão fazendo, mas se o cara não tem experiência, ele não aguenta isso aí, não. Ele não aguenta a televisão que vocês, estão, que vocês sempre Verdade. fizeram. Ele não aguenta o show que você sempre faz, que eu adoro. Né? Ele não tem essa facilidade, ele tem estudo, ele sabe. Sim. Só que quando ele vê aquele igual um clube que nem o São Paulo, é gigante, cara. Você não segura a bronca. É gigante. Você não segura a bronca. Então, eu não segurei, porque eu não estava preparado, porque não era o tempo que ele me deu. Né? E aí, infelizmente, ele ficou doente, morreu e tudo, né? E aí eu fui embora, fui seguir minha carreira, foi fui pro Guarani. São Caetano, né? Fui para o Guarani, foi São Caetano campeão, mas fui campeão na China. Foi São Campeão antes. com São Caetano, cara. É, Eu fui campeão na China <laughs> antes, eu fui em 98 para China, logo no começo da minha carreira, eu fui para China, peguei uma pedreira, mas fui campeão. E aí quando eu continuo a minha vida, fui Figueirense, Mas o primeiro time aqui foi o aqui, São, São Caetano. Não, aqui o é São Paulo. Aqui não, é São Paulo. não, você foi campeão com o São Caetano, primeiro. Não, o campeão, não? sim, com São Caetano. Mas eu fui campeão com São Paulo também em 98, 94, com a. Com... O expressinho, comebol. O expressinho. Que era tipo como é a sul-americana hoje, né? Só que era comebol. Uhum. Né? Eu já era. Eu fui campeão com essa molecada. Que o Tere. Ele tinha um time que só jogava as, as partidas importantes, Libertadores, essas coisas. Do, ganhava tudo, São Paulo, né? E quando, quando foi convidado o São Paulo para jogar comebol, Sul-americana. Meteu o time B, vai. Aí ele falou assim: ele falou, assim, é o seguinte, você conhece a molecada, faz um time aí, põe aí, meu. Tava nem aí. Ele, gostava, ele me acreditava em mim e pode deixa comigo. Seu. Aí peguei essas malas aí, Rogério, Bordon, <laughs> Denilson, Caio. Caio. Caio, toda essa Caio. turma aí. Então, pus pra jogar. Timasso, hein, meu? Timaço. E os caras, meu, pô, os caras deram um sufoco e ganharam. Tinha um moleque. Né? Né? É né? Cate morreu o né? né? Jogava pra caralho também. Catê corria, velocidade né? Velocidade do caramba. <laughs> é, o cara. Cate mano. Catê jogava muito. Então, tinha Pereira, tinha Mona, tinha um monte de cara bom. Então, é... assim começou a, a minha carreira, né? Só que eu tive, assim, muita. Eu falo, pro... a gente tem um pouco de paciência, né? Ou seja, a gente. Porque hoje em dia o cara, o cara ele não quer ser o fisiboy, ele quer ser o dono do banco. Né? Já na hora. É, é. é isso é. É, o, o cara do Bradesco ele fazer o contrário, né? Ele primeiro foi, foi ciboyó. Exatamente. Hoje eles fazem o contrário, eles querem ser logo o dono, né? Não tem isso. paciência, entendeu? Já quer ser empreendedor de casa? É claro, mas tem que ter paciência, cara. Humildade, né? Não, e, e outra, você não, o que está que acontecendo? Não você percebe. Não, não, o que você percebe bem hoje, na, nos treinadores, falando de treinadores? Os mais jovens estão batendo e voltando. Porque não consegue segurar? Tem o conhecimento. Tem. E hoje tem muito mais facilidade. De, tem as licenças, hoje tem curso da CBF, tem curso da UEFA, tem um caminhão de curso. A informação para caramba. Só que dados. não tem curso de experiência vivência. Não tem. Não, não tem curso de experiência. Não tem. Você chega lá, meu, você começa a ver, porque é moeda, é é, é... é conselheiro... É, é, é ego, é, ego é, va, é, é vaidade pra caramba, é conselheiro... Conselheiro que é, é foda. Fecha o saco, é tem que derrubar toda hora, igual eu, os caras que me derrubar toda hora. <laughs> toda meu, hora? Tô, toda hora. Por isso que eu acho, <laughs> por isso que eu acho, eu não reclamava, sabe por quê? Porque às vezes eu, é, de uns tempos pra cá, ou algum tempo bem atrás também, eu, eu, a gente fica sozinho, igual eu, eu gosto muito de pai biu, não? Tinha uma casinha lá, tomar eu, tava Rose. É? eu tomava minha cerveja, tomava meu vinho. A Rose não gosta, mas eu, eu gosto um pouquinho. <laughs> aí, é, aí eu ficava lá de bobeira, assim, e aí você fica se perguntando, meu, por que, que será que você está ganhando? Você tem que fazer essas perguntas. Por que, que será que você ganha? Você tem que tem algum motivo legal? Porque ganhar todo mundo quer ganhar. Mas Lógico. por que, que você ganha seguido? Porque eu, ganhava, eu fiquei 10 anos ganhando seguido, muito tempo ganhando seguido. E uma das coisas que me, que me impulsionou a ganhar. É que os dirigentes toda hora queriam me tirar. Toda hora queriam me tirar. Principalmente no São Paulo. Por quê? Porque não tinha acordo, cara. Sim. Os caras puta cara chato. Não tinha conversa indicar... mole. Não, queria indicar. Oh, você vai indicar o carioca pra jogar aí. Que, meu, meu, que porra dessa é que vai O carioca vai jogar aqui? Vai Quem nada. É o carioca, o ver. Eu, eu, eu quero saber. Não, vai, vai, vou trazer o um jogador aqui, que eu vou treinar o cara, não é você que vai treinar. Então, quando você fala não no futebol, os caras querem sempre te rifar. E eu sabia que a única chance que eu tinha de permanecer era ganhar. Sim. Era ganhar. Ele ninguém, ninguém podia era, falar nada Era ganhar, porque aí você não consegue derrubar verdade, você. Verdade. E aí acontecia, meu, aí, meu, ia pro pau. Era bom nisso. como é que você contratava o jogador do seu. Se o cara queria um, impor um cara e você queria um jogador, como é que você negociava isso? Ah, eu era o presidente. Presidente, é o seguinte. Juvência. Porque o Juvenal Juvêncio gritava muito na mim. Muito. Uhum. Falei, Juvenal, os caras querem trazer esse aqui, eu quero esse aqui tem que trazer esse aqui, porque o estilo de jogo do nosso time, esse aqui é importante esse cara aqui, ele é o ego deles aí a vaidade que eles querem indicar ao jogador então nós temos que trazer esse aqui, como ele acreditava muito em mim que eu dava resultado, ele ia por mim, sim certo? Ele ia por mim e acontecia, só que eu, meu, tinha que segurar a bronca, eu puta, tinha que dar resultado isso que é foda, mas você chegava no moleque e falava o quê? Eu, o quê O filho, da, oh, filho da porra o Se seu corre, nós estamos fodidos, meu, eu ganho essa porra aí, senão estamos mortos, eu trouxe você tô mas, sozinho, é, acreditando aqui nessa porra mas a porra. conversa de mano pra mano é assim, meu é. Eu não tenho essa coisa. Meu, eu sou da bola, cara. É, eu sou de claro. futebol. Tem umas frescuras do caralho. Os caras é. começam a procurar Palavra, é. ninguém. É. Meu, chegava no cara e falava, meu, se nós, dois, nós dois estamos fodidos, Se você não começar a fazer gol, <laughs> vou tá, eu e você vamos pro, <laughs> <vou> pro saco. Vamos <laughs> <vou> pro saco <laughs> nós dois. <laughs> mas fala um aí, um aí que você falou, porra, é isso. aí Borge, Borge era um. Fazia porque... gol pra caralho, mas cara é o seguinte, né? Mas o seguinte: mas o Bor jogou comigo no São Caetano. O Borge. Uh -huh. né? Lá pra trás. Eu vim pro São Paulo, ele foi pra, pro Japão. Só que ele foi pro Japão e não se deu bem, não se adaptou. A mulher dele, porra, todo dia chorava e ele me ligava todo dia, né? Só que ele não era conhecido ainda. Uhum. E eu cheguei nos caras de São Paulo e falei, meu, vamos trazer o Borges, cara. Ah, uma confusão do cara para trazer o Borges. Trouxemos o Borges. E eles não querendo. Eles não querendo. Só que o meu, vai trazer a porra do Borges, foda-se. <laughs> Trouxe o Borges. Falei, Borges, seguinte... A gente se conhece há algum tempo, meu. Se você não fizer gol, eu tô um fodido. Eu você embora. Você vai votar pro Japão, vai ficar lá fodido e eu vou pra rua. Então, meu, tem que fazer gol. Papo reto, meu. Não parava de fazer gol. Cara. Esse cara, fazer o gol, gol Não tem coisa melhor. eu vou você te falou, falar: é. o Borges é um jogador que, na minha opinião, foi muito mal reconhecido muito. até. Cara, esse cara fazer gol pra cacete. Todo lugar. Porra, esse cara é muito bom. Aí eu levei pro Santos, fez gol pra caralho no Santos. Esse cara é um monstro, aí, aí Ele foi pro game, fez gol pra caralho no game. Em todo lugar, tinha. Artilheiro, que ele fazia. né? É artilheiro, meu E fazia. não pegou seleção, nada. Não... Fazia gol demais. É que ele, sabe o que acontece? Ele era assim, muito tímido. Low profile, né? É, ele não, ele era assim, ele era, é. Eu era fã ele desse era, cara. Ele, o negócio dele era ficar muito fora do alofote. ele gostava de, de, de rezar, sei, ele mas, mas rezava o, bastante. Mas o certo ele fazia, que era mostrar dentro não, de campo, cara. Não, mas esse cara, cara. bola, sério, é sério, esse cara, cara fazia gol. Os, os caras tinham que fazer, assim, um pouco de propaganda dele, Entendi. como os outros fazem, muitos fazem, né? Você sabe, ele é né, Ele nunca teve nada, ele não teve nunca nada. Pô, mas esse cara fez muito gol pô, mesmo, pra Maurício. caramba, eu não sei na carreira dele quanto foi, ele mora na Bahia, ele tá... E ele tá bem pra caramba. Ele é tá louco. bem, foi pra fora, pô. E é um puta no... Então, é, é essas coisas. Você tem que... Você eu tem, era fã desse você cara Você tem que acreditar aí. em alguma coisa, entendeu? Então, não, e não é a primeira... nem e, e não é a primeira pressão que dá em, em você, por exemplo, em vocês, uhum. que vocês vão retrair. Claro. Eu, quando o cara me pressionava, era pior. <laughs> não me pressiona que vai ser foda, vai, entendeu? Vai e vai desandar. É, mas por isso, bora. Que eu, a única chance que eu tinha, por isso que eu continuei no São Paulo, fui, fui tricampeão brasileiro... Porque eu não me entregava, cara. Que do porque eu sabia que toda hora os caras queriam me fuder. Eu falava, não, vai. Agora eu vou dar resultado. Entendeu? Aí o que acontece? Você faz mais. Você acorda mais cedo. Você lê mais. Você trabalha, faz os caras trabalhar mais. Você concentra mais. Você faz tudo mais. Uhum. E aí, meu. E une mais o time e, também. E né? os canal, Porque os caras compram a sua ideia. Fala, pô, o professor é foda, cara. Tá barrando os caras aí por causa da gente. Entendeu? Conselheiro querer entrar lá, é, sabe daqui? Meu, cara. É o quê? Ah, é assim. Mesmo. Agora você falou, <laughs> a não, cara, a você mão, falou não, cara. dos conselheiros que pô, ficam, né? Que iam não sei o quê. Existe a história do time fodeu técnico, ah, o time não gostava do passarela técnico. Passarela no eu, Corinthians eu, acho eu, foi eu, isso. Eu, eu né? acho assim, eu acho, <laughs> ou não? eu acho muito difícil porque é, de alguém entregar um jogo, porque isso faz. É fazer parte. um corpo mole. Não por isso, é né, porque faz parte do do, do, do do ser humano. A gente joga futebol, vocês também brincam de futebol. Como é que a gente vai jogar futebol? Ah, eu vou perder para aquele cara. Eu não acredito nisso. Agora, tá. agora, o que pode acontecer é assim nos treinamentos ou no dia a dia de o cara conectar o técnico. E, ah, aí, é. e aí é o seguinte, porque o futebol, bola, é o seguinte, pra você para ser campeão, ou pra você ser melhor que Isso aí não pode dar 100%. Você tem que dar 120%. Uhum. Porque todo mundo dá 100%. Sim, sim. Pra você ganhar ou ter resultado não você no futebol. Passar... Não no futebol, acho que em qualquer, qualquer profissão. 100% não serve, porque todo mundo dá 100%. Então que dar 120%. Então pode ser que esses 20% os caras não davam. Quando não o entendi. cara não gosta do cara. Ó, tem um documentário do Netflix sobre o basquete, né? Do cara que. Os Estados Unidos perdeu as Olimpíadas. Em bola. Eu perdeu vi, as Olimpíadas. Eu é? Perdeu as Olimpíadas e perdeu o Mundial. O Dream Team. Isso. Ah, o Dream Team é foda. É, que veio o Kobe Bryant. Sei. Aí o, esse cara veio e botou o Kobe Bryant. Já não era o mais velho. Olha que legal essa porra. Aí por que, que você trouxe o Kobe Bryant? Aí o cara falou assim: você vai entender. Aí tá, era LeBron James, o Daniel Wade, os caras fodidos. Tudo em Las Vegas na balada. Chegaram 5 da manhã. Aí encontraram o Kobe Bryant na recepção, chacoalhando o, o shake dele. Eu acho que, o que você vai fazer, ele? Vou treinar. Vou treinar. <laughs> Aí os mais novos olharam. Tá maluco? Pô. No outro dia, os todo mais novos tá dão 5 horas da manhã com o cara. É. O exemplo, exemplo. de tipo. De meio, liderança, meu, Claro. Balar do é. caralho, velho. Nós temos que ganhar essa porra aqui, né? Porque nós jogamos pra caramba, é. que nós não vou, mas, nós mas, estamos perdendo. Mas por isso todo time campeão, ou equipes que depende da de empresa, que tem equipes. É, sempre tem um exemplo, cara. É, o, o, o líder, é, ele, ele é o maior exemplo. E começa pelo técnico, e o técnico sempre escolhe alguém para ser líder, líder dentro do campo. É. Que o cara fala, ele respeita. Mas por que, que os caras falam ele respeitam ele? ele respeita? Porque o cara é o primeiro a chegar, porque o cara treina pra caralho. Entendeu? O próprio Rogério. O Rogério no São Paulo, quando era jogador, foda. Ele era o primeiro a chegar, treinava Última pra saindo. caralho, estudava adversário que ninguém estudava mais. A, a noite, por exemplo, peguei ele várias vezes a uma hora da manhã fazendo musculação na academia. Isso que ele era então, goleiro, né? É, então, isso aí você vê. E yeah. falta. Mas aí falta pra cara que eu deixei ele fazer, bater a primeira Foi falta. você que deixou? E eu que deixei Caralho. a primeira falta. É mesmo? É, eu tive coragem, quando eu era novo, eu era meio porra louca, né? Treinador. <laughs> porra. porra. Que eu não sabia que ele tinha sido você, o Rogério. Primeiro? Pô, você pega a história dele e vai te falar. É. Ele, ele me deu todos os recordes que ele fez bater. O recorde, ele me deu a camisa ele doido, você que recorde, todos. Ele. É o seguinte. É, no treinamento, e eu, eu, na época do Tele, ele era o terceiro goleiro de São Paulo, eu, eu auxiliar do Tele. Acabava o treino, todo mundo se mandava, né? Meu jogador não gostava de ficar muito tempo lá no clube. Ele pegava a porra da barreira, punha lá sozinho, ele sozinho. Aí punha uma camisa no ângulo lá, camisa, porque a bola tinha que bater na camisa na entrada. coruja. Fora, na coruja. E ele, e ele ficava e eu ficava junto com ele olhando. Esse, assim, porra, vamos ver esse porra vai bater fora, e pum, e pum, tudo na gaveta, gaveta, Caralho. gaveta, gaveta. E eu tô vendo ele fazer isso da hora. Terceiro goleiro ele era ainda. Terceiro goleiro. E aí, pá, passou o tempo, passou os anos, né? Ele saiu, né? E continuou. Terceiro foi para segundo goleiro, até que eu pus ele para pus ele para jogar. Infelizmente eu tive que fazer Era uma... o Roger, não, o goleiro, lembra do Roger. Não, não, mas o goleiro é o Zete. Zete, foi, uma, a, foi a troca mais difícil da minha vida. Zete, é mesmo. O Zé é meu parceiro, nosso parceiro, também coisa. É, o Zé. O Zé era meu parceiro. Foi de e bom. outra, foi campeão do mundo, Porra. bicampeão do mundo, campeão com a seleção brasileira. E pra mim fazer a troca? Por quê? Porque o, o, o Rogério tava no ponto já. E o Rogério ia pra outro lugar. Tive que chamar o Zé, explicar pra ele. Ele foi emprestando ele pro Santos. O que acontece? Começo do Campeonato Paulista, lá em Araras. Eu sou muito ligado em números no treinamento meu é número, é conclusão, é cabeceio, é falta, é escanteio, é na repetição de números. E eu via desde lá de trás, batendo falta, e a gente, nos nossos números, não fazia gol ninguém de falta, Porra nenhuma de falta. Chegou um dia, chegou um dia, na palestra, e eu dei um azar na primeira vez, cara, nós fomos jogar, fazer um jogo amistoso no Chile, né, contra o Colo-Colo, levei o Denis, levei toda essa turma, e bola, é... Eu falei, vou dar um susto nesses caras, é amistoso mesmo, foda-se. Cheguei na preleção, aí entrou lá um, um, um fudido lá do conselho, lá. o cara era o chefe do conselho de São Paulo, aí sentou lá atrás, tô ligado nele. Eu acho que ele foi lá ver o que, foi que acontece dar uma com a abisuiada. minha. É, o que acontece com a minha palestra, é. né? Aí tá, você faz tudo a palestra, a importância do jogo, quem bate isso, faz aquilo, como é que vamos marcar, aquelas coisas todas do treinador, né? E aí chegou na, na, na hora das faltas, porque você tem que falar quem vai bater as faltas, quem vai bater escanteio, você numera os caras. Quando eu falei o nome do Rogério, o cara quase caiu da cadeira lá atrás. Nossa, velho. O cara velho. falou: meu, você tá louco, o cara goleiro. Falei, é goleiro. É, o goleiro, a gente treina isso aí. Que deu o azar do caralho que não saiu uma foto, o Carioca. Puta, eu puto o pá sair uma foto. <laughs> Demorei, paciência. Campeonato Paulista. Primeiro <laughs> jogo contra lá em Araras. Quem vai bater a primeira falta sair a falta é o Rogério, porque ele treina isso e isso, aquilo. Começou o primeiro gol dele, foi lá contra o Araras, que ninguém acreditava. Era uma coisa louca. Era uma era coisa, coisa louca. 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 Porque o goleiro bateu uma por, falta, cara. custava... O que, que que todo mundo pensava? Muricy, pois se ela bate na barreira e sopra para caras, os caras da contra-ataque sem goleiro, e se a bola bate na trave e volta aqui? Mas só que a porcentagem dele em barreira e trave era muito curta. Era uma coisa impressionante. Era só gaveta. Então, é claro. Você Dom, põe, né? Você põe Dom uma, em treino, Você né? põe uma barreira e fala para os caras, meu, se bater na porra da barreira, dá soco nos caras, faz qualquer coisa. Não para o daqui, jogo. Para não a deixa porra é. jogo. <laughs> Entendeu? Mas, não batia, a voltando, mas não batia. Se estamos Porque batia. o cara era fodido. Então, o que, que é isso? É trabalho, cara. É. Então, claro. ele era o nosso líder, cara. Primeiro que chegava e tudo. E tá aí, foi o quê? Foi um dos melhores goleiros da história. É isso aí. O Índio do São Paulo. Eu tô... O maior goleiro do mundo em falda, por em gol. O goleiro mais artilheiro do Mas mundo, né? É por isso, meu. Você tem que querer mais. Kobe Bryant estava vendo a balada, ele não estava na balada. É. Ele estava lá e ia treinar. E ele já era o Kobe Bryant. E por que então? E aí? Por que, que ele sempre foi o Kobe Bryant? Por que, que o Oscar é, de, de três ele fazia tantas festas? Porque treina pra caralho. É isso aí. Eu odeio ser chamado de Monsanto. Ele é Monsanto do Monsanto caralho. Monsanto do caralho, é verdade. Eu treino pra Não, caralho. Falou, falei, ele Estava tá cinco horas porrada, depois, né? ele tem cara dando é. porrada de... Dez de, é. mil porrada. É, mas é igual. É igual. É, é isso aí. Mas é igual. Aconteceu a mesma coisa no tricampeonato, quando Brasília foi o último jogo contra o Goiás, que nós ganhamos de 1 a 0. Aham. Uhum. E o cara me perguntou assim, porque é por isso que surgiu o negócio de trabalho. O cara, pô, mas eu sei que porra é essa aí que você ganha toda hora, ganha fala, tricampeonato aqui, não sei o quê, é sorte, que que é? Eu falei, meu. eu não sabia o que responder, que tava muito louco, né? É, que aquela loucura. Eu falei pra ele, aqui é trabalho, meu. Por isso que aqui, ó. É por isso que, por isso que aconteceu <laughs> essa palavra. Entendi. Porque esse cara, ele quis falar que, que meio assim, é igual o... Rabo. Star. É sorte. sorte não, mão santa. É, mão santa. E é o divino, outros, não. E, pro, e pros outros é sorte. Sorte porra nenhuma, sorte. Meu. Se você não acordar cedo e trabalhar pra cacete, claro. a sorte não vai atrás de você, não, é cara. É. Ela só vai achar... Ela vai a sorte, ela vai atrás dos caras que trabalham. É que, trabalha, é que tem muita gente trabalhando também pelo mesmo objetivo. Todo mundo quer. Todo Quem não quer ganhar? Quer. Por isso que eu falo, 100% não serve. É. Quem ganha é 120 mesmo, porque todo mundo quer igual, cara. É isso aí. É. Tem razão. E, é e três anos você, você cons conseguindo. É. Pô, é foda, né, Ó, O Bernardinho tem uma história boa do Bernardinho. Ganha um pouco também no porra, vôlei. Né? É fudido. Fudido. Quase Fica nada. Par... É. Os caras tinham pavor. Mas é o seguinte: eles foram jogar. O jogo na época era a Liga Mundial, na Holanda. O Brasil ia jogar na Holanda. Uhum. E o Bernardinho era aquele cara, tipo assim, 10, 12 horas de voo é, do avião, deixa as malas no hotel, treinar. É isso aí. Todo fodido, não interessa. Se tá cansado, não interessa. Não interessa, é quadra. Acabou, chegou da uh -huh, viagem, não uh -huh. tem descanso. Tem acordo. É treinar. E aí chegar na Holanda, era aquele feriado da rainha. E o feriado da rainha lá é meio para, sagrado. Para. Não, sagrado. Ah, é? Sagrado. Para tudo. É. Não pode nada, é como se fosse um. Ele chegou no ônibus, os jogadores já, já olhando assim, <laughs> eu, cara, e aí, que quadra nós vamos? Não tem quadra. Tá tudo fechado. E os caras já começaram a rir no ônibus. Tipo claro, assim. Os caras... Eu já sabia que era de, da Tipo, rainha, hoje lá, se fudeu, tá... Bernardinho, Hoje se fudeu, se né? Fudeu. Tipo, Hoje né? não tem treino. Hoje né? se fudeu. Os caras todos já rindo pra caralho. Aí, o Zé Treinão. <laughs> aí, ó, ó. Zé Treinão. Aí ele falou: porra, cara, como é que nós não vamos treinar, porra? A gente tipo, precisa treinar. Chegou no hotel, botou as malas, ele olhou o estacionamento assim, Bom. aquele asfalto. É, ali mesmo. Bora. Todo mundo daqui a 20 minutos, assim embaixo. ali é, no, no estacionamento, estacionamento. aqui ó, bom pra caralho, Putz, espaço gostoso então, é. vamos treinar aqui, os caras, mas treinar como? não pode cair não, a gente vai fazer treino de toque e, é. e fundamento, não precisa cair ficou uma hora e meia fazendo fundamento é. com os caras no estacionamento, é. então. aí diz que o Giovanni era o mais velho, Cê, mesma claro, história do Cabral claro. Giovanni já se aposentando antes do jogo da final ele botou assim ninguém merece mais do que a gente é isso aí ninguém treinou mais, mais do que, que a gente é assim. Então, é isso que a gente tem que dizer. Nós vou me entrar em quadro com isso. Ninguém treinou mais e ninguém jogou mais Bom, que a gente. Por isso Ganharam que... Ganharam é pra caralho. Mas não é só no, no esporte, pô. É em toda a vida, cara. Você, é claro. Meu, você acorda cedo pra caralho. Você vai atrás, você claro. vai estudar. Você viajou pros Estados Unidos pra fazer a porra do show que eu vi. É. Coisa. Meu, nada de graça, pô. Vocês não, tão, nada quanto é de tempo graça. Vocês tão né? na tempos você estão na estrada aí? Na pô. batalha. É. Aí, o bola tá forte. 35 anos. É, eu vejo aí. que eu comprei é. vocês pra caralho. Porra, é. trabalho do cacete, meu. É. Não é assim tão fácil as coisas, pô. É fudido. É, sim. Então, se você quiser ser alguma coisa diferente, você tem que fazer alguma coisa diferente, cara. E a coisa diferente, o que é? É trabalhar, porque conhecimento todo mundo tem, cara. Só que você você não põe para fora. É objetivo, não né? Tem que ser, é objetivo. Eu fui um grande. Eu, eu fui um bom treinador, mas eu fui um, um, um grande cobrador de objetivos. Eu fui cobrador pra caralho de objetivos. Cara mas acha você era odiado pelos jogadores? Não, ao contrário, os caras me amavam. Não, cara. mas os caras que não davam certo... Não, ou... os caras me amavam. Por que não? Mas eu não deixava de não dar certo. É. Tinha quem é, quem é que é dar certo. É isso que é do caralho. Mas quando o um jogador é ruim, caralho. Porque eu não desisto. Foda-se, eu melhoro ele, pô. Eu não desisto. Uma hora eu vou precisar dele. Não tem esse papo de desistir esse do cara. Não que tem. Coisa, né? é. tipo, você tem que deve ser forte, você vai é é pra um time. Beleza. Vou pra, sei lá, qualquer porra aí. Aí o time não tem grana, você não consegue trazer quem você quer... Pô, como é que você se vira, moço? Como é que você faz, faz é bom cara? No você não tem, não dá para o treinador ter jogadores, entendeu? Porque você, por exemplo, o, o carioca é meu jogador no, no São Paulo. Eu vou para outro time. Isso. Eu quero levar o carioca. É. Mas meu, o, o time lá não tem dinheiro para me trazer o carioca. É exatamente. Então eu tenho que trazer um cara parecido com o estilo dele, porque é o que eu precisava. Tá. Então é difícil técnico no Deve Brasil. Ser foda, é, meu. É Porque, Puta por exemplo, você, você trabalha no Real Madrid. No Real Madrid. Quem o, quer? O, o cara quer assim. Ah, eu quero, vou jogar com o Liberó. Aí o cara, o, o, o técnico fala pro presidente, presidente, eu preciso jogar com um livro. Quem que é o melhor livro do mundo aí? Ah, é o fulano. Quanto custa? 50 milhões, isso dá o quê? Traz. Aqui não, aqui você chega, é o que tá lá. É o que, que, tá, lá. que, foda, é o que né? tá lá e quando você pede um cara, eles mandam o outro, porque não tem como, as condições financeiras é foda, entendeu? Então, meu, para ser treinador no Brasil é dificílimo, imagino, cara. Isso isso porque isso o cara chega saber. lá... O cara chega lá, é o que tem lá, mas eu preciso de um reforço, amor. Isso é o seguinte, se vira aí, meu. É engraçado, é né? É isso então, cara. isso é filosofia. Eu, eu aprendi com um amigo meu, que trabalha, é um grande gestor de marca esportiva, é exatamente isso que ele falou. A diferença entre o Barcelona e o Real Madrid. Ele falou, qual o segredo do Real Madrid ganhar tantos títulos? Fácil. O Real Madrid... Quem é o melhor jogador em cada posição do mundo? Eu quero. É isso aí. Eu vou comprar. É. O Barcelona revela. O Barcelona faz. Isso. Cria. cria. Barcelona é o um Messi ali, isso né? Aí. É o time que base. Chave. Isso. É, os caras. Cara... Ah, porra, aquele Iniesta. Iniesta. Gênio. Gênio, só gênio. Então, assim, o Barcelona tem a característica de formar o cara e o. E o... E manda comprar pronto. <laughs> e o Real Madrid. Pronto. Você vê que agora acabou de sair aquele Arsêncio lá? Não interessa mais, é, vamos, Um mas cara ele, melhor na posição. Dele. Em inglês lá de 500 milhões, cara. <laughs> Caralho. Pô, torcedor inglês lá que é disputou a Copa, Copa, Copa do Mundo com 19 anos. Foram buscar no Borussia 500 e porrada de milhões. Foda-se, é, foda é o melhor na posição. E deve, eles devem não sei quantos bilhões aí pros bancos, o cacete, mas eles querem que se foda. Eles e, querem, mas vão lá e eles ganham. Ganhar. Pra é, eles querem ganhar, pô. Foda-se é aí. aí. Mas é assim, né? É isso aí. Então é. Ó, eu acho isso. Cara. Antes de falar do São Paulo, que nós vamos chegar lá. Vamos. Que São Paulo é uma polêmica, né? É. São Paulo, eu quero saber o que está que acontecendo com São Paulo. Vamos falar de a melhor t-shirt, a melhor roupa, a mais confortável, que é a Insider, meu amigo. Meu Presta amigo, atenção. E o mais legal de tudo é que você tem desconto. Aí sim. Tica é. 12 tá na tua tela e o QR com. É só usar o cupom. Você vai comprar e vai ter um desconto sensacional. Até que t-shirt, meu amigo. Não desbota. Isso. É anti-odor. Isso. Antitérmica, você não tem, você não vai sofrer com nada, meu amigo. Lavou, botou no varal, põe no corpo. É isso aí. É chique Detalhe, no ela se regula, né? A Regulação térmica. térmica e o mais desbota. legal, bola, é que ela não desbota fácil. Não. Essa aqui, por exemplo, eu já Você lavei várias vezes, tá sempre com cara de nova. Essa minha eu tenho desde que começou o insider aqui. Olha aí, ó. A durabilidade do tecido é espetacular. Então. Pode, pode ir na nossa. Vai. Insider é uma camisa de qualidade. Não, vai de olho fechado, não pode, é? Boa. Pode ir, eu boto pode. a mão no fogo. Pode, vai pode lá Você não ir. vai se arrepender. A Tech T-shirt da Insider, os tecidos. O material é uma não, coisa é de legal. primeira é, é meu É legal. Tem roupa masculina, tem feminina. É maravilhoso. Botei até presente. Presente Muricio. pra você, Maurício. Aí, ó. Aí. Pô, que beleza, cara. Um um presente um pra você. Pô, você é. vai adorar usar é prática. Ah, é? Boa É uma delícia. Vai uma durar 10 anos isso aí. Você é daqueles que roupa há muito tempo? Pô, isso aí vai ficar uns 20 anos lá comigo, essa roupa aí. Vai é difícil comprar, hein, Não, não. E outra tão coisa. Boa boa. Você sabe passar roupa? É. Pra viajar é a melhor coisa. Não você põe na malinha. Um... É, ah, não, é. Vai, vai, é. É, muito sozinho. Ah, é chique. Então, tá, rapaziada, Tá na tua tela. É isso Usa aí. o cupom TICA 12 na tua compra. É isso aí. Você vai ter um desconto sensacional. Tem uma coisa legal no site entre esses dias. O quê? Tem uns combos. Ah, os kits. Tem descontos, é, fique atento. Tem kits, tem um monte de coisa e, legal. E cara. digo mais, digo sempre: nunca comprou insider? Não precisa comprar. Compra uma. Pra testar. Eu tipo, duvido. Verdade. Você vai fazer o teu test drive que você não vai voltar na Insider. Manda uma, uma tech t-shirt e uma cueca só pra começar. E depois você fala comigo se você não vai trocar. Se <laughs> <laughs> você não vai trocando aos poucos o seu armário. Insider é demais, na boa. A cueca. Usa o Tica 12. Cueca o é, pacote. É um carinho. O pacote fica muito bem embalado. É um carinho no, no, no badalo. É isso aí. É uma delícia. É isso aí. Insider, tamo junto, valeu. É isso aí. Tica é 12, nóis, aproveita a Tica 12. É uma oportunidade para você. Boa. 12 Entra agora do... no site o eu cairo na tua tela. Aproveita. Hoje recebendo o meu ídolo, meu mestre, meu amigo Murici. Você conseguiu o é vídeo? É muito bom Zaki? tomar o é muito bom tomar o vinho com esse homem. Imagino. imagino e aprender história, com ele, porra. mesmo ele botando o sócio torcedor não, do é. Santos na conta. e O Murici tem um vídeo que o negócio ficou mais Qual amo é o na vídeo, minha lá. vida. Eu Vamos ver. Pro Põe aí, Muricy. Não não vai, aí. não vai ter áudio, não tem áudio. Não tem áudio? Mas como não tem áudio, bota o áudio. Aí, ó. Ah, tem, tem áudio? Ei. Aí, ó. Olha lá. É um memezinho. <risos> <risos> e agora. E a troca? E tá lá, ó. Olha lá. E a troca. Ah, vai tomar no cu, caralho. <risos> <risos> Foda, né? <risos> <risos> Porra! É, <laughs> cara. <laughs> Ele fica bravo na hora, né? <laughs> Você, cara, eu amo, é, cara. Tem muita... É, <laughs> Muricy essa é maravilhoso. Isso cara. foi um clássico, hein, Murici? Essa aí, os caras me mandam até da lado do México. Eu tenho muitos é mesmo. lá, É Eles me mandam toda hora. Isso eu postei, Foi falei, o professor tá bravo. Puta, eu amo, cara. Como eu amo esse Ô, vídeo. Ô, Murici! por que, que você voltou de São Paulo? Porque, assim, você teve aquele problema da diverticulite quando você tava treinando. Sim. A gente já sabia, né, que... O teu emocional, né? Como é... o diverticulite tem muito a ver com o emocional, estresse, muito, pressão, muito. É. né? E o corpo começou a cobrar essa dívida de você. É. E você teimou e voltou. É, o que eu. O, é... o ano que eu tive o maior problema de diverticulite, claro, é pesado, é um negócio bravo. É. Mas ano, é... o ano que eu desisti de, de, de futebol, assim, de ser treinador, foi no Flamengo, porque. Eu aí comecei a ter a, a tal de arritmia, uhum. que é muito perigoso, ela é, é perigosa, ela pode te dar um coálogo, pode te dar um derrame, ela pode fazer uma porrada de coisa. E aí, eu fui internado no Flamengo na UTI, eu tinha, nunca tinha ido para uma UTI, e quando me deu essa porra, os caras me internaram na UTI, fiquei três dias... E foi quando eu decidi, falar não, agora eu não quero mais. Chega. Porque a UTI, é, não sei se vocês já passaram lá. Eu, graças a eu, eu já fiquei, passei já também. É terrível. Eu fiquei 10 dias. É terrível pra caralho, é. você fica é fechado isso, é. numa porra do negócio, não pode ver ninguém, não pode conversar com e ninguém. E aquele barulho insuportável. O barulho daquela porra. Bip, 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 o tempo todo. Só que o meu batia é tudo diferente. pip, pip, porque o meu coração arritmia. Tá, quando a arritmia vem, o coração dispara. Parece uma, um, uma escola de samba. bateria. Uma escola de samba, bateria. É. bateria. Então... E, e eu ficava com aquele negócio pip, essa merda aí. É isso, E aí você sim. fica sozinho, né, cara? Você fica numa situação, eu, porra, falando, caralho, o que eu tô fazendo aqui com a minha vida, cara? Não, eu não, não curto minha família, não curto meus filhos, não, não curto meus netos, é. Não tenho mais amigo, porque o futebol, meu, ele te consome, é. cara. Ele te consome. que eu você imagina. é o primeiro que chega, o último que sai, viaja pra caralho, não fica com a família, não tem, você não tem vida. E meu, eu falei, caralho, o que eu tô fazendo aqui, meu? Eu preciso viver um pouco, cara. Aí eu decidi, falei, não, se eu sair daqui, eu corri risco. O médico falou pra mim. Se eu sair daqui, eu prometi pra mim, eu falei, sair daqui, eu parei. Eu vou parar. <laughs> vou, chegar no, vou chegar no Flamengo e falar, meu, seguinte, obrigado. É puta contrato tu que eu zoado. fiz. o maior contrato que eu fiz da minha vida. É. É o maior contrato. Eu falei, mas chega, eu não quero mais, meu. Eu quero essa porra, não. Não quero dinheiro, não. Porque puta que pariu. Então, é, foi aí que, que me deu essa. essa que aconteceu essa situação do, da arritmia, e eu continuei com ela muitos anos, né? Mas a base de remédio, remédio até chegar agora que eu tive que. Fazer a cirurgia. Eu tive que ir o pau, meu. Eu tive que ir para briga, porque não é fácil, é uma cirurgia, é anestesia geral, é, é uma queimação do cacete nos negócios lá da arritmia. E fiquei quase cinco, cinco, seis dias no hospital, porque eu fiz um check-up geral também, antes de fazer a, a operação porque o meu médico era fudido, falou, meu, eu não, eu não quero correr isso com não, eu tô eu não foda, hein, aí eles, pô, fizeram tudo lá pra mim. E eu operei, operei, é, recuperei legal, tô ainda em recuperação ainda, mas tô super bem, não, tenho, bom, não tô tendo mais arritmia, porque arritmia, é, porra, é foda, cara, você se sente mal pra caralho, começa a suar, começa a suar, começa a... coração não bate mais não, certo, não bate, né, puta de inferno. De uma bomba legal, tá é, Deus? então é terrível, e aí eu fiquei um tempo assim, mas aí é, é a conta que chegou, meu. A arritmia, é, a arritmia, diverticulite, todas essas porras do futebol. E principalmente, cara, que eu conheço muita gente que não teve porra nenhuma. Teve muito treinador que não teve porra nenhuma, mas também ah, não tá porra. nem aí. É. é, também não tá nem aí com porra é. nenhuma. É isso aí. Não esquenta a cabeça. É. É, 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 vale de cada um, né? Perdeu, perdeu, então, cara, ganhou, ganhou, ganhou. Você cara, absorve certo. muito, é, você é um cara muito eu, sentimental. Eu sempre tenho que ganhar tudo, cara, que se foda. mas é, <laughs> Meu, mas é, é, o, é o que eu escolhi. Sim. Eu não posso nem reclamar, porque eu escolhi ser assim. Uhum. Porque o técnico. É do um jeito, né? O técnico de futebol ele tem que escolher quando ele começa a se preparar o que ele quer ser. Eu sempre falo para os mais jovens. Você quer ser o quê? Você quer ser técnico de, de ponta? Você vai se fuder. Vai trabalhar pra caralho, vai ganhar bem. Mas para trabalhar para chegar lá é foda. Você vai querer ser técnico de segunda divisão? Você vai trabalhar menos, não vai ter tanto estresse. Terceira divisão, menos estresse. Depende, tem time do interior então, que não, a cabeça mas não aí, meu irmão. Mas, mas não interessa, mas é muito menos pressão que um bem, é São Paulo tem 20 milhões de gente pra torcer. Pra perturbar tua pra vida. Pra perturbar. que eles sempre me ajudam. <laughs> sempre me ajudaram. E o que, que acontece? Eu, você tem que escolher. Eu escolhi ser o, o mais fudido. Por quê? Porque eu tinha um mestre do meu lado, pô. Porra, tinha eu, o Tele, um Foi campeão de tudo, Puta pô. Que pariu. Campeão fudido. Só faltou a copinha, Só né? Só faltou a Copa. Determinado, Mas foi o time que tá eu mais vi jogar. O time considerado né? o mais, mais, o time time considerado é, mais injusto mais, né claro, é o carrossel holandês também. É meu, ele não tem explicação. Eu perguntava vez quando é. para ele. ele. era meio é. bravo, né? Ele era foda. É. Mas de vez em quando dá uma cutucada que eu vi que ele tava bem assim. Eu falei, cara, o que aconteceu naquela porra daquele jogo? 82. Meu, me fala aí, cara, seu tele. Me fala, fala aí. Porque todo mundo é curioso. Quem não fala com ninguém nessas né? porra né? E é, meu... é Ele que, dizia é, o quê nessa copa? Ele falou que, meu, Murci, não, eu não, não tenho explicação. Zico. Não, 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 Zico. Botou é. Zico pra bater. É, não, não, mas isso foi, foi na, em 82, né? É verdade, né? 86, perdão. É, 82. Que sei, também... Foi, é, foi foda. Foi, foi foda. foda. Então, é, é, entregado, é né? sabe, né? ele falou, Muricy, é. eu posso falar? Eu não tenho não, não tenho uma, alguma coisa pra te falar, cara. Eu Paulo não tenho, Rossi. Eu não tenho explicação, cara. O nosso time era 10 vezes melhor que os caras, 10 vez. vezes melhor, que cara. O nosso time é o que mais jogava bonito na. É que os caras falam se jogasse 20 então, vezes, meu... perdia uma, ganhava 19. Sabe, eu, eu vou te explicar o quê? Sarriar. Eu não tenho, não tem explicação para te Não, dar, foi o time cara. mais bonito que Entendeu? eu vi jogar, foi não aquele tem, time. Eu, Pelo amor de Se eu voltasse lá pra jogar de novo, era mesmo, eu ia jogar do mesmo jeito. Ia meter sim em casa. jogar zero. bonito, ia jogar, não dá pontapé em ninguém. Mas esse é, achar, é o estigma do futebol, né? É, é, é aquele 90 minutos ali e acabou. Meu, acabou, cara. Fudeu, é tudo é ou tudo nada, não cai tem um, favorito, tem, né? Cai um prédio na sua cabeça, cara. A pior coisa do mundo, a maior, pior sensação do mundo é Qual você foi a pior perder. que você saiu do campo, você saiu puto? A você, pior você não do esquece. mundo, meu, foi contra o Fluminense no Rio. É, Libertadores da América... A gente ia pra final, nós ou o Fluminense. Fluminense? Ganhamos de 1x0 aqui, 1x0. A Ó, a o Washington. É, o meu time então. Aí o nosso time do caralho, nosso time Adriano, Chulapa, puta time do caralho. Empatando o jogo, classificando, empatamos o jogo. Na última bola do jogo, na última bola do jogo, o Adriano sai com a bola. Em vez de ele segurar lá na frente, ele perde. Contra-ataque do, do Fluminense, escanteio. Washington. O nosso time era muito grande, nosso time só tinha gigante na defesa. Mas é coisa da bola. O cara cruzou, o Osho subiu no meio dos três grandes nossos, porque a gente fazia um triângulo na primeira trave. Ele subiu nos, no, nos três e bateu aqui nele. Nossa. Ele não fez o movimento. Bateu aqui, ela viajou, caiu lá no ângulo lá. Eu lembro desse Às jogo. Aos 49, quase 50 do segundo tempo. Chego no hotel, caiu um prédio na minha cabeça. Chego no hotel, nenhum dirigente me cumprimentou, cara. Foi a pior noite da minha vida. Nenhum cumprimento? Nenhum. Falou puta, valeu, valeu. nada? Valeu. Não, teve alguns que apontavam, ó, foi culpa eles, eles querem culpar, foi culpa daquele sim, cara ali, sim. né? Foi culpa daquele cara, cara ali. ali foi, é. pior, foi o pior é, dia da minha vida no futebol, porque naquele momento tinha 20 milhões de cara triste, eu sabia, que é 20 milhões de torcedor fudido, triste, e eu tava assim também, eu tava arrasado, né? Porque a chance da minha ia pra, pra ia pra final da Libertadores, pô. E com certeza a gente ia ganhar do LDU. O Fluminense right. perdeu o LDU. Foi um detalhe, detalhe né? Detalhe da porra do futebol que acontece. O cara bateu na orelha. Depois eu contratei o... Oscar, o Washington Eu trabalhei com ele no Fluminense. Coração valente. Eu trabalhei com o Fluminense com ele. Foi campeão comigo. É. Bateu aqui, entrou lá. Coisa da bola. Entendeu? Mas essa foi a pior coisa. Essa foi a derrota mais doída. Foi, sabe por que foi mais doída? Não do futebol. Porque o futebol acontece, cara. Você fica ali fudido. Tudo. Daqui a pouco você vai de novo mas pelo as costas, as pessoas que me deram as costas, entendeu? Isso dói, né? Pô, ah. Isso machuca, cara. Você chega no hotel. Tá aqui, Chega no hotel arrasado, fudido, é nego. Sabe? sabe. Nem olha então pra eu percebo, você, não. né? Eu tô percebendo o cara tá saindo pra cá, sai pra lá, sabe? Não querendo nem contato. Tipo, vamos torrar esse filho da puta. Nem porta. contato. Mas aí que vem a foda. Aí a sequência, o que que é a única coisa que eu tinha pra dar a resposta De novo, Por isso que eu, que eu pensava sempre assim? campeonato brasileiro. E falar o que pros moleque no dia seguinte no treino? 11 ponto. Não, e sabe o que aconteceu do pior ainda desse desse campeonato? Eles tiraram Adriano, Xulapa, fizeram o time. Por quê? Porque a gente tava 11 pontos atrás do Grêmio no segundo turno. Não ia turno. dar para achar que não ia, ia dar. dar. Não ia dar, dá. Então eles pensaram, jogador caro, os caras tiraram, tiraram todo mundo. Reuni os caras, cara, eu fui foda. Reuni os caras, fiz os caras acreditar. Tá vendo? Eles estão fazendo aí com vocês, não é comigo não. Eles estão Tirando os caras aí, deixando vocês, porque eles pensam que vocês não vão fazer porra nenhuma. É. Vocês estão fudidos. E daí, como é que nós vamos ficar? Eu não vou entregar, se fudendo, vamos atrás, estamos 11 pontos, dá tempo. Entendeu? Ficamos 18 sem perder. Caralho. Segundo turno. 18. 18 sem perder, tricampeão. Lá em Goiânia, tá o último jogo do campeonato, nós fomos campeão lá. Aí veio o cara te dar um abraço. Olha, eu, aqui, ó. Vai tomando várias, cara... várias vezes ficaram com a mão estendida muitas vezes, não foi? Uma, é vez. mesmo? Várias eu conheci todas as malas, né? Se <laughs> ah, fuder. Eu já sabia o que tinha. Por isso, é. parabéns! É, por isso que parabéns, eu sei. Caralho, teu por ar. isso que eu, isso filho que eu filho falo. Da puta. É, o, o bom cara não é só o futebol, o bom cara é quando na coisa ruim ele mostra. Porque, na boa, meu filho, pouco o qualquer não um faz. faz é, puta fácil, é. o é. tá tudo a favor. Ô meu, você é o melhor do mundo. Aquelas porra, sabe é. como é que é, boa. É. A televisão deve ser assim Ó, também. Claro, é a mesma coisa. É a claro. mesma coisa. Dá ibope, chama perde. você pra festa, vem é, então, tomar um café. Aí chega, pô, ibope, num... pô, uma merda. Nem cara, olha. Segunda-feira, tá? É assim, cara. E o que acontece? Finge que não te guarda. Aí vai do você, cara. Aí, meu, aí fala, é. ah é, vai se fuder, vou pra cima. <laughs> e aí é tá isso, cara. Essa é a história, cara. Cara, essa aí é tá foda, certíssimo. hein? Foda pra caralho. Foda-se um... no futebol da minha vida, foi isso. Mas esse você dia. não explicou é. por que você voltou, se depois de tanto perrengue. Ah, então, cara. Não aguentou, é, né? Então, cara, porque mas tá por no com problema sangue. Saúde, com mas não problema é, mas de... tá no sangue, sabe? Aí é, é São Paulo, né, meu? Eu cheguei lá na bola com 9 anos é. de idade, cara. Você vai passando, pô, passei por tudo. É mais que de salão. time do coração, não, né? Não, já não é mais. É, é uma é. outra coisa, entendeu? É minha casa. Eu vou é. no Burumbi. Eu conheço os buraquinhos que estão tá é. os negócios. Eu conheço a, a, a o o é telefonista. Alaca. Eu fui criado lá dentro, entendeu? Eu fui criado. É minha casa. É. Então, cara, quando você recebe um convite desse, é foda, cara. E eu voltei em, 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 em 2013 também, que eles me levaram, em, que o time estava em 18 oitavo lugar, cara. Para cair, Pra cair, caralho, torcida fudida e nós chegamos em nono ainda, sabe? Então eles não esquecem. No ano seguinte nós fomos vice campeão brasileiro. Então, é, eu tava numa beleza, tava na, na Sport TV. Os caras também, eu conheço uma porrada de caras, são gente, gente boa, boa lá. demais. É. Porra, conheci um monte de cara, fiquei amigo dos caras. Os caras achavam que eu era difícil pra caralho. Cheguei lá, dominei. Os caras, é boa, você, você, a gente não sabia que você era assim. Eu falei, ó, ah, se fuder. Lá é meu, lá é. é eu, você me ataca, é. eu vou pra cima de você. Aqui é líder é né, de audiência. Aqui é nós, meu. <laughs> é. Lógico. Então, fiquei, fiquei amigo. O Globo é Real Madrid, cara. Fiquei caralho. amigo de todo mundo, vivia bem pra caralho. Ia pro Rio lá, aquele puto hotel do cara, Motorista louco. no aeroporto esperando não, É tudo assim. Filé, lá, outra, vai, pra viajar, VIP. vai viajar primeira classe, avião, hotel do caralho, tudo bom lá. É, lá. É, mas eu acho que isso aí me é, Passou, passou porra mas tudo bem. Mas eu acho que eu saí na hora certa, então. É. Meu, então, o maior amor Fazia aí, você sabe, fazia programa da minha varanda, eu, falei, eu não posso viajar mais, né? meu Esse negócio da porra da pandemia, aí eu não vou. Eu não vou viajar mais negócio é. de máscara, não, eu vou ficar em casa. Ah, não, então vamos fazer, vamos montar aí. É. Então, eu tava na maior mordomia do cacete, acabava o programa, ia tomar uma cervejinha, Ia na água, pra praia, dar um mergulho, caralho. Porra, então, eu vivia bem pra cacete. Mas o que acontece? Aí vem o convite de São Paulo, meu, é foda. Mas era resgate ali? Era, é, né? O time lá, tava na draga, tava falou: fugido. Morici, volta, ajuda a gente. É, acontece. ajuda? Como é que é? Pede ajuda? É por aí mesmo, é por aí. O que acontece? Porque eu tenho moral com a torcida, entendeu? Pra caralho. Por aí é foda. Então, isso ajuda muito a diretoria atual, ajuda muito. A confiança. A confiança, né? sabe? Mas, e o e, e que acontece? Porra, eu, eu não tinha como não falar, não. Porque, porque os caras, meu. E a tua entendeu? saúde, velho? Você é, é, então, é pensou mesmo? Eu falei pra você. Você falou, o município vai pro São Paulo. Eu falei, é, bicho, tinha me... acabado de me na diverticulite. É, eu, eu falei, você meu, você tá louco. Meu. Eu lembro Você vai se falou. fuder. Mas então, cara, mas aí eu fui teimoso pra caralho, entendeu? Eu falei, ah, meus três filhos em São Paulo são. Os três meus filhos são São Paulino. Já começa em casa, porra, da pressão. Igual quando eu não ganhava, é. os caras olhavam até assim, os filhos, ô oh, pai, que merda, hein, cara? Ô, oh, meu, você também, tá pô? Você foder, pô, tô em casa. Vem de manhã tomar café, você me falar, pô. Que não, é, que é sério. É São Paulinho, né, meu? Quando ele, Bora, tá quando ele foi pro, pro São Paulo que eu li, eu falei assim, bicho, e tua saúde? É, foi por... Machucou, machucou, físico. começou. meu. Eu falei, tua saúde, você vai voltar pro 13. Novo. Eu falei, isso é. Foi, foi mal então. de novo. Foi mal de novo, foi, foi mal. Só que agora. É, eu tava dentro já do negócio, né? Responsabilidade. Você tá lá ou saiu? Não, que... eu tô lá. Eu tô lá, vim de lá agora. Pô. fazer o. Vim o... de lá agora. Vocês acertaram, hein? Tô o quê? É. A gente só tem a cara de bobo também, né, meu? Então é. Não, acontece que. <laughs> Esse eu... cara é fudido. É, eu, eu tava... Esse é treinador é, aí. O trabalho, o trabalho é, é. O trabalho é. Com o Rogério foi bom, com o Crespo, foi bom. Cada um tem sua característica. Né? É, mas eu gosto muito é. do Dorival. O Dorival ele tem uma característica Maduro, diferente, né? né? Ele tem, ele é mais calmo, ele explica pra você, ele tem é. mais paciência. Eu gosto muito ele do Dorival. Ele conversa com as pessoas, ele quer saber os números, todas essas coisas. Então, um cara. Flamengo deu de bandeja é. pra você. E para você ter uma ideia, o Dorival ele foi meu jogador e ele foi meu auxiliar técnico. Caralho! O Dorival, a carreira dele começou comigo no Figueirense. Olha que legal. Porque o Dorival, a gente conversa muito sobre isso, o Dorival, ele não queria ser treinador de futebol. O Dorival, ele queria ser executivo de futebol. Olha isso. E eu, como ele tinha sido meu jogador, e quando eu cheguei no Figueirense, ele estava lá, de executivo. Estava lá, ficava no escritório. Eu falar para mim, o que você está fazendo que, aí? Que meu? Loucura, não me foda, pô. Você jogou a vida toda, não teve no campo, o tempo todo, você vai ficar nessa porra desse escritório aí? Fazendo o quê, cara? Larga essa merda aí, cara. Larga a planilha. Larga essa porra. Convenci ele, ele veio pro campo comigo. né? Eu saí do Figueirense porque eu fui pro Internacional, né? E ele assumiu o meu lugar. E aí é o que eu Dorival aí é hoje. Porque ele não queria. E é um puta treinador do caralho, vencedor. Do... Adoro ele, cara. Mas tudo tem o um mérito, porque o cara é uma pessoa, viu, Bola? Você uhum. não, não sei se você não conhece muito não assim conheço. ele é Que é. pessoa do caralho. Que puta cara, gostoso de estar tá com o cara. Bom, que ele é demais. Tem, ele tem contato com ele, puta cara, pouco, sabe? Pouco, pouco. Ele tá na Conference. Ele foi agora, a última. É, ele vez. foi, eu sei. Gente boa. Então, é, é, é. assim, A gente acerta, mas a minha volta foi mais por causa do São Paulo mesmo. Ou seja. O coração é, mandou, o né? O coração. Aí tive esses e problemas. E como é que problema de novo? Teve <laughs> problema de novo. Aí tive é que então. operar, caralho. Simples. Mas Foda. vem cá. Caralho. Vamos, deixa eu tentar entender o São Paulo. São Paulo. É, tem um problema da grana, vazou aquela porra daquele áudio lá, que foi uma cagada. Não é muita grana, não é pouca Quanto grana. Quanto o São Paulo deve? Ah, deve muito, não dá pra te falar assim, porque eu na parte de, de, de financeira, não eu não mete. me meto, porque não é a minha área e não claro. quero saber. Tá. E não quero saber. Você faz o quê? Você olha jogador? Minha, o que você faz no São a Paulo? A minha é a seguinte, a minha é escolher treinador, ajudar, escolher o treinador, é... Tentar tá ir no mercado trazer jogador, que aí é maior dificuldade nossa, porque a gente é, escolhe o um jogador que o técnico precisa, né? Que ele pede pra gente, a gente vai no mercado, vai estudar, tem lá o pessoal do Squat, todas essas coisas. Só que quando a gente chega para negociar, a gente não tem chance. Entendeu? Falta grana. É, infelizmente, cara. Então, as pessoas que estão lá é difícil, porque as pessoas que estão fora falam, pô, o que esses caras estão fazendo lá? Puta que eu, os caras fazem milagre. O Casares, o Nelson, o Belmonte, o ruiz os caras fazem milagre, cara, para pagar salário, porque é difícil pra caralho. Porque é, o São Paulo é, parou um pouco no tempo lá para trás. Ganhou tantas é. coisas que ele deu uma parada. Falou, deu uma acomodou. É, nós somos caras. E aí é foda. Quando você fala assim, você está fudido. É a zona de conforto. Ah, entrou na zona de conforto, está morto. E aí, meu, começou a deixar passar. Passar foi a, a fisioterapia. A estrutura não ficou, ficou mais boa. Agora nós estamos recuperando. Já recuperou tudo. A nossa, hoje a nossa, a nossa academia é uma das melhores que tem. É, o refeitório fudeu. Uma igreja muito bonita. Tá tudo bom. Mas só que é o seguinte. É muita coisa para trás. É muita dívida. É muita dívida. E Os a caras... molecada? É, por isso. Vi, São Paulo vive da molecada. Cotia. Da é, é vive, Cotia. Porra, ele vive toda hora. Você vai lá em Cotia? Eu, fui lá ontem, inclusive. Ver os moleques? É, a gente vai conversar com os treinadores, ver treino, ver o que tem de possibilidade, né? Porque o São Paulo vive da base. Tá, mas uhum. e, e essa prematuridade? Por exemplo, hoje o moleque nem revelou já tá de BMW. É, Como resolver é, isso, é, isso aí? É difícil. Isso que é a pica. É. O cara tem 13 anos, já joga, nego, fala, e esse aí é. Então eu já dá um caminhão. Que eu, lembro que no Palmeiras. É, eu tive alguns problemas com alguns, né? É, porque o, quem tem que cuidar nesse sentido ou é a família ou é o, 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 o empresário. Uhum. É esse que tem que cuidar. Mas aí acontece, como eu tenho experiência, aí eu tenho força. Também quando o cara chama o cara na minha sala, vai, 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 Sofre. vai ouvir problema, vai ter problema. Se eu chamar o cara. Nesse problema de, de comprar as coisas, de não treinar direito, de disciplina, tá fudido. Entendeu? Tá, porque é o seguinte: não se, hoje, não, hoje bola não dá mais pro cara não ser profissional, cara. É. acabou. Isso não dá, meu. O é. cara de balada esquece. Verdade. Porque o futebol, meu, eu era eu, cara, eu era da balada. Só que no meu tempo eu corria 5km. Hoje o cara corre 13 a 20 por hora. É, é outra história. Não tem, você não consegue. Você tem que ser profissional pra caralho, cara. Senão você não consegue. Mudou o futebol e aí entra alguém para cobrar essa porra e eu sou o cara que dá cobrança junto com o treinador também então, é o que você falou, o moleque às vezes não tem a casa para morar, não tem paga aluguel e compra uma BMW e essa que é a conversa que a gente e tem nem, com eles e, não, e ele nem nem despontou tem ainda nada, tá começando é só uma é aposta, só... nego já tá com um caminhão ah, de dinheiro já, porra. já, claro, porque os caras que cuida da carreira dele, não cuidam direito dessa, dessa parte tem que falar pro garoto, meu, quê? Fazer comprar carro, porque você não que tem porra, que morar. Essa, é. sua, mulher, sua mãe não tem que morar, compra uma casa por ver de um carro. Mas igual alguém fala isso, não fala. Porque a coragem, os moleque, é, as é, mulheres querem ouvir coisa boa, entendeu? Não querem ouvir que você fala, ó, oh, você tá errado. Eles não gostam de quem fala assim. Mas como mesmo, é, porra? É, Pouco me importa. Eu é, sou os ovos da galinha de ouro. Ninguém claro, quer. É. O mimadinho, ninguém é. quer. Eu não tô nem aí, porque como eu não me digo pra <laughs> porra nenhuma, né, meu? É. Eu, eu, Mas eu, vem só, cá. Tá errado, cara. Pra torcida do São Paulo. Que eu sei que ama você. A base hoje. Tem, vem coisa boa aí ou como é que tá? Não, a base, meu, pra você ter uma ideia. Nos últimos. Expressinho, um, temos? Uns, umas, nos últimos três anos, vendeu milhões, pô. É. Vendeu pra cacete, porque a base de São Paulo é muito forte, ela vende demais. Nós temos agora dois caras que vieram de lá porque a gente tá amadurecendo o cara antes. Quando a gente sente que tem o cara, assim, um pouco acima da média, que ele tá com 17 para 18, a gente não deixa ele muito lá, a gente traz pra ele para começar a ver o que é o profissional, que é totalmente diferente, tem nada a ver. Você tem algumas umas apostas não, aí? Não, não, não tem aposta, mas nós temos dois que nós trouxemos já um ano, faz um ano que está lá, que, é o, que são os mais valorizados nossos hoje, que está todo mundo em cima deles, que é o Beraldo e o, e o Pablo. Esses dois valem milhões e tem time interessado para caramba, a gente está tentando segurar, que é de fora só. Então, uhum. mas nós trouxemos eles antes para amadurecer aqui. Tá. Porque a gente viu coisas boas neles né? uhum. Então São Paulo é muito forte na base né? Ontem eu estive lá, é uma coisa É que você nunca foi lá né? Eu nunca fui lá, é, não, não pode não. entrar também? Não, não. Você pode sim, como é não Agora acabou o negócio da pandemia, você pode entrar a hora que você quiser O dia que você quiser conhecer você Você vai ver o que é um centro de treinamento de base Aí você vai ver Mas qual, Barra Funda ou Cotia? Cotia, é uma base uhum. Aqui é a base, aqui, uhum. é, aqui é só profissional não, isso é, ah, e é tá. o que você falou muito legal. Eu fui fazer o podcast do Palmeiras, que eu sou palmeirense, e eu conheci o Ctl. ali. Cara, que negócio fantástico, é. cara. Então, se você for ver o de coisa curtia, fantástica. Ele viu? faz dois desse aqui, porque o nosso é do lado do Palmeiras. Isso, do eles são, é isso. É parecidos, com parede, parede. Né? É. Eles são parecidos, então, o tamanho e é tudo. Lá é três vezes maior que esses dois aqui. Ah, lá é muito mais é, gigante. Porque lá, porque lá a bola vive. Quase duzentos e poucos moleque vivem. Ah, entendi. Moram lá. Eles moram Caralho. lá. Caralho. Tem escola, né? Uhum. Vai lá chega porque o São Paulo tem a responsabilidade. Quando tira o moleque da casa deles, você tem que dar escola para eles. Então eles, eles vão toda hora para escola e tem que estudar porque senão o cara não deixa jogar é um negócio meio bem legal bem feito bem estruturado é bem, bem estruturado. legal Tem Puta do um hotel lá em cima também quem que cuida da base hoje lá do São Os Paulo o Biasoto, é um cara que é da base é o cara que trabalhou no Flamengo trabalhou em vários lugares não é cara um que treinador conhece. o cara não ele é um gerente não mas é o treinador lá da ah, base ah treinador agora saiu o Belete, que é o Belete foi estudar o Belete, o, Belete. É, o Belete foi estudar foi meu pra... vizinho ele é, sabia lá né? ali no parque é, ele mora no mesmo prédio, prédio eu. que eu então ele foi para ele vai para Europa agora estudar vai fazer a licença lá da UEFA que ele acha que que é importante, e é mesmo importante. E, a, e ontem eu fui lá justamente para isso, para fazer as mudanças de, porque a gente dá oportunidade para os da base. Então, do, do Sub-15 foi para o sub-17, sub-17 foi para o sub-20, e assim vai. O cara vai fazendo a carreira de treinador a hierarquia, também. né? Vai, é. E vai ganhando, vai subindo. Vai ganhando, vai, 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 vai tendo oportunidade, vai mostrando o trabalho, vai indo, vai subindo, né? E você porque, coordena mas, tudo isso? É, o que eu coordeno isso aí, junto com o Biasoto. Porque o que mais interessa pra gente, e ontem eu falei de novo, porque eu sempre tenho que, o cara tem que ser um pouco repetitivo no futebol, porque senão os caras esquecem. Você fala um dia eles já esquecem. Hum. O São Paulo é, tem uma sala lá de troféu, igual eu tô vendo o troféu aqui. Gigante. Gigante. De troféu lá hum. em Cotia. E eu, quando vou nessa sala e eu tô com os dirigentes, tô com treinadores, eu falo, ó, oh, isso aqui é legal, beleza. Porque eu também quero ganhar. A gente desde pequenininho quer ganhar. sim Mas o que interessa pra gente é jogador. Vocês têm que formar jogador para ir para lá profissional. Essa é a ideia. Por isso esse investimento aqui. Isso é milhões. Não é pouquinho investimento. É isso que Imagina o São Paulo manter okay, isso. O você, você for lá, você não vai assustar o tamanho do negócio. Você vai assustar o negócio. Caralho. Então acontece? É, você tem que criar esse tipo de filosofia. Porque o futebol ainda ele é muito emocional. O futebol Passional, né? É muito né? demais. Aí acontece: é, você perde um, um sub-11 lá, lá no. no faz um, um, uma taça, taça São Carlos lá, sub-11, o time perde, eles mandam o treinador embora. Vocês, vocês são loucos mesmo. Até no sub-11? Vendo embora, só que agora não. Caralho. Com essa administração parou, acabou. Ah, que bom. Não tem essa. O que eles são obrigados a fazer é entregar jogador. entregar Ganhou? Todo mundo quer ganhar, eu também quer mas tem muitos que querem ganhar. Lógico. É? Lógico. Então, o treinador, por exemplo, é, o Alex, que esteve lá agora faz pouco tempo, que também agora foi para carreira solo. Ele não ganhou. Ele chegou na final da Copa São Paulo, não ganhou. E chegou na final do Campeonato Brasileiro, não ganhou. Mas ele revelou o jogador pra cacete. Uhum. Esses jogadores que nós temos lá, ele revelou. Tá. Ele melhorou. Esse é o trabalho. Por quê? Porque o clube vive da base. É, porque não tem dinheiro para ir no Sim. mercado. Ele não pode comprar, é. não pode trazer. O jogador é caro pra cacete. Então você tem que fazer o quê? Lá na base. Uhum. Né? Então você vai ver, por exemplo, ontem eu fui lá, que a gente tem uma ideia de qual a safra, é igual o vinho, qual que é a safra que a safra é boa. Tá vindo boa, é. Pode ser que agora essa safra aqui, que tá, tá passando, a sub-20, nós já tiramos as uvas que tinha que tirar. Boas. Pode ser que surja alguma coisa, mas, assim, a, a nossa safra hoje, que tem na cabeça nossa, que vai dar resultado, é a sub-17 a sub-15. Caralho, Muito forte. É, muito forte. Muito forte. Então, aí nós vamos ter que cuidar bem dessa categoria. Tá, mas como é que faz com assédio gringo? Então, mas acontece que os contratos, é contrato. Os contratos nossos, é prever isso. Nós temos que ter contrato longo. É porque hoje em dia, você pega aí o próprio Hendrik, porra, 15 anos o cara já foi vendido. É, com 18 vai embora. Tudo bem, ele é um raio, né? O é, cara. É diferente. Não, não. É, é, é. é um cara muito, muito né? Muito. Como o Lucas também teve é. lá no São Paulo, foi embora cedo. Claro, né? claro. O não, Lucas, temos mais, temos mais. No São Paulo. Agora, é. como é que ele dá? Porque antigamente o cara vinha pegar o Romário, o Romário que tinha 20, 21, já, já era ídolo do é. time. É. Né? Claro. Já era um ídolo aqui. Sim. O pra... Romário foi ídolo no Vasco é. para ir embora. Claro. Ganhou o título, o cara. Neymar no Santos. Agora, o Hendrick, ele, ele já foi vendido campeão da Copa da Copinha, mesmo. É, eu sei, eu sei. Tudo bem, eu é, é o que eu te falei, é um, é um cara. É um cara. É fora da curva, né? Muito fora da curva. Ah, é. E o português me parece que tá fazendo um trabalho inteligente com ele. Ah, tá fazendo bom trabalho. O português não bota, Não deixa que não se entusiasmar. Não, é. o que eu não vai de... no embalo da torcida. Não, põe o... quando tem que pôr, tava, tira quando tem que tirar. Eu tava no jogo tá da certo. Libertadores, tava perdendo 2 a 0. O Português botou ele na roubada. Até mudei não, não. Canal. Não, tá, não, mas estava na no primeiro tempo. Não, não, é, primeiro tempo, mas o Português botou ele, ele bota o cara quando tá precisando. O jogo tá ruim, tá tenso. Claro. Não bota o cara de titular, mas é. bota e ele vai lá e tá fazendo mas um Mas tibolzinho. é que acontece que o treinador, ele, ele tá vendo que o menino quando tá entrando de começo, que ele tava numa fase assim, ele tava entrando de começo, ele não tava bem. É verdade. Ele não tava respondendo. Não fazia gol, certo? Não, verdade, não fazia gol ele estava numa fase ruim. Já começaram a criticar ele. Uhum, então razão. o treinador, o treinador fala meu, então vamos fazer o seguinte, Toquei vamos começar mando, a pôr depois, né? pouco tempo, né? Na hora que o time às vezes está precisando, o moleque entra com raiva, porque é assim. É, é. O moleque entra com raiva, vai para cima, pegar confiança. Ele né? começou a funcionar de novo. É. É porque são são formações e, são, e eles oscilam demais. É o ser humano, porque né? Era é menino, cara. Ele, Porra, ele tem 16, 16 anos, anos, cara. Ele tá ele oscila Acabou no... de fazer É 16. Natural que ele aconteça. Qual que o treinador tá que tá lá? Ele tem que ver. Então o que, que o português fez? O português. Eu não vou nem bala, porque a torcida do Palmeiras não, não queria que tirasse o cara. Vai não. Eu vou tirar o cara. A imprensa, pô, como é que vai grandes. tirar o cara? O cara do Real Madrid lá Chiava. Pô, como é que vai... Tira o cara? Tirou o cara. Cara que conversou com ele com certeza, conversou com o menino, calma. Lógico. Você vai voltar pouco a pouco. O que acontece? Tá aí, tá entrando, fazendo gol de novo. Daqui a pouco, volta a jogar titular de novo. Entendeu? isso É o seu é é tra... processo. Isso é o trabalho do, do treinador. Você gosta é, do português? Hã? É o melhor Nossa. treinador do Brasil, você acha? Em não, ele tem, tem, ele é bom treinador. Ele é bom treinador, tem algumas coisas pra ainda ter que, tem que aprender, mas ele é muito bom treinador. Eu acho o seguinte: ele trabalha. Ele é você vezes 10 de estresse, né? Ele trabalha pra caralho. De é ele boa, trabalha não? pra caralho. Pra ah, caralho, trabalha muito. Porque hoje o cara, se não trabalhar. Hoje o cara não chega de manhã lá e dá o treino e vai embora para casa dele, não. Ele chega lá de manhã e treino e fica lá a tarde toda, é. noite, até chegar de noite, porque ele tem que ver vídeo, tem que ver jogador, tem que ver adversário, tem que ver o time dele. Hoje o cara é meu, o cara é um trabalhador Pô, como cara qualquer é, um. Esse cara ganha muito, hein? É, tem que ganhar também, né, meu? Tem que ganhar porque também tá é o que ele dá. Sabe é o que ele dá? o resultado é. Você o que ele dá, o que ele ganha é pouco. Se você for, for contabilizar a, a, as vitórias e o que entra e o que entra de, de, de prêmios de lucro né de, de... lucro de jogador valorizado quanto vender o entra? É. meu então aí você vai, vai na conta o escapa aí você vai na conta e tá barato o cara tá barato pelo que ele deu para palmeiras Tá barato. Você tem um técnico favorito hoje que atua no Brasil, assim? Ele vai no falar do Dorival, né? Por quê? Porque é o seguinte: o que, é que eu tenho que não, ver? Não, não tem que Não, bola, O que eu vou explicar? Sem, sem o Dorival, próprio. Eu vou explicar. Não, primeiro eu vou explicar do Dorival. O ah, tá. que, que, é, que, que é esse. A gente vê o presidente falar aí. que Eu não sei se ele entende muito de futebol, mas a gente vê ele falar. <risos> né? <risos> <risos> que ele quer um cara que nem o um Ancelotti. Isso. mais sossegado que ajeita direitinho o lugar, o time tudo. É isso que ele tá pensando. Então, se a gente vem pro brasileiro, quem que é o cara que parecido com o Ancelotti? Dorival, pô. Eu acho que o Dorival deveria ser. É, só que a gente não vai deixar, né? <risos> <risos> só, só vai que ter que, não... que ser igual o Fluminense. Só que a gente não vai deixar. Inclusive, eu falei com ele esses dias agora. Meu, esquece essa porra da seleção aí, meu. Deixa o Ancelotti oh, aí. Mas já Ancelotti. acertaram com o Ancelotti. Né? Não, eles acertaram assim. O que vem. É. O que acontece, bola? Ele não pode assinar outro contrato. Porque ele tem contrato com ah, o Real Madrid. Entendi. O grande, minha grande dúvida é o seguinte: primeiro que eu não esperaria todo esse tempo. Porque não, isso não existe. É um né? ano, né? É, então. E não, eu até uma coisa: parece que ele pode vai mandar o filho dele aqui isso, ou é. um ajudante dele aqui. Se chega aqui, depois de uns seis meses, o, o esse ajudante dele, ou o filho dele, liga pra ele: é melhor seguir, melhor não vir, hein? <laughs> não Melhor de ver não vir que é não, difícil. É. Porque é difícil. O negócio porque tá a, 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 Aqui os caras recebem golfe a, a educação é diferente. É, a, a educação é diferente. O planejamento é diferente. O povo pensa diferente. Não é que nem na Europa. É diferente. Eu, esse, diferente. É esse é meu medo. Uhum. E aí ele fala: Não, então eu não vou. Porra, aí. Nós perdemos todo esse tempo e não trouxemos o cara. E tá demorando muito. E, mas, mas por isso, mas aí sai aqui que não, que ele tá comprometido. Mas em quê? Onde você se apega? Oh, já vamos fazer é assim, já vamos fazer um ano de Copa aí então, novembro tá chegando então saiu o tite não tá recebendo nada só foi de boca até não agora. só tá então mas é o, não, é o que diz é o presidente da, da CBF tem que gritar no cara é o que ele fala é, é o que ele o cara fala. não é você né é. entendeu então, mas eu não sei cara entendeu você tem palavra Ela, é uma seleção brasileira com todo o respeito cara não dá para você esperar um treinador um ano cara E se o cara cisma de que um ano não vem mais pô e você, que porra? Assume lá. Eu assumo porra nenhuma. Eu não quero mais porra <laughs> nenhuma. Essa é. Porra. Você meu sonho. Eu, você quer que eu opere mais? Nunca coisa mais, ainda, município? Porra? Não, não quero não, mais. Mas você, não, mas você não, na seleção, essa porra, é foda, você velho. Você tem uma ideia. Essa eu deixo. para você ter uma ideia, porque eu não gosto que ninguém duvide, ninguém tenha dúvida sobre perfeito, a minha pessoa. Perfeito. Quando é, o São Paulo me chamou agora de volta para me acertar com o São Paulo, eu falei: tem que ter uma cláusula aí que é o seguinte. Todo mundo pode aqui dentro de São Paulo, ou fora assumir o São Paulo menos eu. Eu Caralho. não posso, eu não posso ser técnico mais. Tem que ter na cláusula. Por quê? Porque o treinador que tem que estar tá lá? Tem que, eu não quero, ele vai ficar com dúvida, fala, pô, esse porra aqui é meu lugar. Não, não tem essa. Com todos eles, com o Crespo foi assim, com o Rogério Ceni assim, foi assim, com o Urival é assim antes Pô, de caralho, antes de contratar isso eu falo, demais, é o seguinte, seguinte é... agora descarregar esse negócio com você aqui já não aqui. posso assumir eu não fico contratualmente não. não fico com dúvida está no contrato meu eu não posso assumir do caralho porra. eu não posso assumir jeito nenhum uhum. entendeu claro e para o cara ficar seguro ficar seguro por quê porque eu se eu tivesse livre sem essa cláusula eu sou um pouco de ameaça ou não? Sim, Muito. Sim, um pouco, entendeu? Porra. Então não, e, e o cara um fala assim: você foi legal. E você, pelo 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 ser humano que a gente conhece, você é ético. Então tipo assim, no time manda você, bonitão. eu tô aqui para te ajudar a melhorar mas aí. A, mas então, a conversa é essa, né? A, a conversa é essa. Primeiro que eu não posso ser treinador e quem manda por você? Você é o técnico e você ganha para isso. Então sim. você você é o cara hoje. Se você tem alguma dúvida e quiser perguntar para mim, beleza, mas eu não vou chegar para você e falar Dizem assim: oh, põe o bola. Tem... É. Não, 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 isso é seu problema. É. Entendi. Porque você ganha para isso. Mas a primeira coisa que eu tenho que esclarecer para ele é que eu não quero mais ser treinador. Mas não é que eu não quero a palavra, eu não está no meu contrato. Quando acaba o seu contrato, município? Acaba final do ano. <laughs> Você vai parar ou vai continuar? Vai parar ou vai continuar? Eu acho que eu vou voltar para pra praia, Não sei. É. é que o futebol... Mas meu, você futebol, quer largar o é uma... futebol de vez. É, é eu isso. quero ficar quieto, tá. entendeu? Porque bola é foda, cara. É... Esporte TV, pô. Meu, o que que acontece, bola? Eu... É... Isso é só a vitória que a gente contou aqui. Mas isso. eu vou contar um pouco da minha vida. Por isso que eu valorizo muito é, a família. Porque eu vou te contar, por exemplo. O tá. um exemplo. Eu joguei no México, muitos anos. Aham. Uhum. Né? Eu perdi meu pai. Meu pai com 55 anos. Não vi meu pai ser enterrado. Cedo, caralho. Não, não cheguei. Porra. Eu não cheguei no enterro do meu pai. Certo? Perdi minha mãe... Teve um derrame, eu não estava aqui em São Paulo, estava no Náutico. Conheci minha filha com três meses de idade. Caralho. Porque eu tive que cumprir contrato no México e minha mulher queria ter com meu irmão, que era médico. Veio embora, fiquei lá, conheci com três meses. Então, festa, não existe festa para mim. Não tem bebê, não tem porra nenhuma. É, então, eu nunca participei com a minha família. Porque, claro, eu tinha que ir para o pau, eu tinha que ir para a briga, né? Ganhar o Ganhar o negócio grana, né? e é. E eles têm que segurar a onda aqui. É que eu tenho minha mulher, que ele conhece. Parceiríssimo. Porra, caralho. Porra. Nós estamos com 45 anos de casado, fora o resto. Entendeu? O que acontece? Se você não tem uma parceira aqui nem ela, não dá certo. Não dá, não certo. dá certo. Não, você é bucha. Não, não dá quê? certo. Eu tive que morar em vários lugares e você fica aí cuidando dos moleques. a pior coisa sem sacanagem, a pior é sacanagem, é pior que cuidar do treinador, pô. O que elas fazem? Cuida de três, meu. Cuidou de três, cara. Criou caralho, três. Foda. E criou bem pra caralho. Entendeu? Então, é se você não, vale não tivesse... a pena. No meu a parceira né teve você teve uma puta ah, pô, mas parceira então, você polícia... tem uma puta parceira não mas é que eu falo sempre eu falo sempre eu falo isso para ela falo eu para ela eu repito isso toda hora se eu não você tivesse... casou com um anjo não meu se irmão. eu não tivesse ela eu não ia, eu não eu, ia eu não tinha eu eu chance de nada não teria chance de porra nenhuma é. Porque meu escolheu bem e puta né? que eu parei, claro. É. E ela eu... escolheu bem também. Ai, é um puta ela cara. foi bem pra caralho. Você deu, você foi, você foi. Parabéns. Você, você foi, foi bem, foda é, Rosi. Você, é foda Pô, você tem um cara fugindo. Você deu, veio, você veio, deu bem. Cara, você é Rosi. Eu, eu nunca vi Alguém escolher alguém certo como você. É, é, cara, foda, não é da putaria. É é o cara, é, firmeza. Cara, não, eu é. não. Ela tá no também, assim, não. Agora, como é que faz, Murici? Por exemplo, você pegou ali um Santos. Com a molecada. É bem molecada. E no São Paulo também, que é o expressinho. É. Tem um, uma concessãozinha, não tem? Tá concessãozinha. De... Concessão. Ah, concessão. Professor, tô com uma é. namoradinha aqui, não tô aguentando. Tem. tem. Você fala, médio dois. Mas pode falar? Uhum. Como é que ah, negocia? Não, para aí você é, vai você é, falar. Mete dois, como é. é que faz? Não, eu não quero dar nome Não, é isso aí, essa é a negociação. Essa é a negociação. Quem é quer beijar hoje à o... noite, faz beija. O teu... sim, que, meu, ah. Faz o teu. Faz o teu, é. é boa, meu, meu. olha você, cara, tem que saber que é um, é um ser humano, cara. Sim. O cara é um sim. jogador, é famoso, ganha dinheiro pra caralho só que ele é um ser humano. Essa, tem as essa, porra dele, do, essa porra do cara ser o, o disciplinador, é, é, sabe? Eu não sou o principal porra nenhuma e não sou amigo de jogador. Eles não vão no meu churrasco, eu não vou no deles. Uhum. Ele toma, você toma suas coisas aí, eu tomo o meu. Não tem a coisa aqui, agora, só que aqui dentro, nós somos um parceiros, caralho. Eu sou o treinador, você é o jogador. Não, você me ajuda, agora, eu é, te ajudo. E quem né? é que eu faz? Não viu você? você não viu o Guardiola falar esses dias? Quem é que faz a diferença? Não é o treinador, quem faz a diferença é o jogador. Sim. Porque ele faz o gol, ele que corre, ele que chuta, ele que faz o tudo, pô. Agora, o técnico tem a obrigação de depois em campo, treinar os caras e tudo, né? O que acontece? Era nem assim nesse papo mesmo. Pegava, né? pegava assim, tipo o Friar é um puta lugar bonito, pra tá caramba, aquelas mulheres bonitas. Tá... O professor é o seguinte, pô, tem um negócio aí, tudo, tem, umas, tem umas primas. Eu falei, quando tem um desse que eu falei, cara, você tem prima pra caralho, porque todo lugar que a gente vai, você tem prima, caralho. <laughs> e eu, eu, eu falava assim, e que, que é? qual que é a parada? Qual que é? Meu, qual que é o lance? Eu tenho que falar meu, o a o, linguajar a dos cara, mano, a embocadura velho. dos é, cara, cara. Qual que é a parada? Qual que é o é negócio? Eu queria Falava, um... Meu, tem um negócio de minha prima aí, o caramba, sabe? Eu queria, eu queria, eu biliscar, queria depois do jogo né? dar uma passeada, sei, tomar um guaraná, tomar um guaraná, beleza. É. Então vou fazer o seguinte, vou fazer um trato aqui. Se a gente ganhar e você fizer dois a três gols, <laughs> tá liberado, certo? Se não fizer porra nenhuma, ele, ele vai, vai querer fazer cinco. Não tá liberado, não Aham. tem acordo. Tá certo? Aí o cara guardava tá banho. Meu Deus do céu. O cara vai é, um inferno quer, no campo. Ele quer é, fazer ele cinco. Voadora, seis, <laughs> ele quer fazer cinco. Ah, meu, cabava, Joga com psicológico. Acabava ca, o jogo, professor. E aí? Nem não vou nem olhar. Faz o que você quiser aí, meu, sabe? Só que <laughs> é o seguinte: tem que estar de manhã aqui que a gente vai viajar, hein, meu? Então, é. você tem que ter. Você tem que ter essa manha. É. Não tem o dono das coisas, não tem, tem um a... cara que é, sabe, radical. Tem a... eu nunca fui eu também fiz merda pra caramba, bola. Eu também fiz merda. Eu imagino. Só que como treinador, eu sei o que eu tenho que ser, eu tenho que, ser, eu tenho que dar aqui e dar aqui Não pode virar pra putaria, putaria não, também. É, é, não posso. É. Tudo, Toma lá da cá também. Tudo é pudaria? Não dá. É, exatamente. não meu, é. seguinte, faz essa porra do gol aí. Se não, tem acordo não, hein, meu. Não tem mais o cara fazer gol toda hora, cara. Puta que pariu. <laughs> Tinha que liberar direto. <laughs> Ele fazia gol toda hora. Eu nunca perdia, cara. Nunca, nunca perdi caralho, fazer gol toda, cara, toda, cara. Velho, toda hora. Não professor, Vai, sai fora. Vaza. Sei, cara. Vaza. <laughs> vaza. Posso levar um passeio? Tá, pode levar. Pode Ajuda. Não, não ajuda. Você tá no Ele tá precisando também, esse cara aqui. <laughs> é mais fácil lidar com o moleque com o jogador mais velho, Muricy. Eu acho tipo por um assim, nível de craque, cara bom de bola. Essa é uma pergunta muito boa e eu respondo em todo lugar que eu vou. O melhor jogador pra lidar é o craque. Esse é o melhor. Sabe por quê? Porque ele quer ser o craque. Então, se ele quer ser o craque, ele, ele tem que treinar vai. pra caralho. Então, o cara que mais me perguntavam. Dois caras que sempre beberam. Eu dava muita palestra, tenho. parei de dar palestra, porque é cansativo, eu viajava pra caralho. <laughs> a, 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 quando abria para pergunta, as coisas que eles mais perguntavam: como é que era o Rogério Senna e como é que era o Neymar. Falava, ah, meu, eu prefiro ter dez Neymar e Rogério Senna do que um cabeça de bagre. Porque esses dois, eles querem ser o melhor. E, e que que eles, como que eles querem ser o melhor? Eles são um exemplo. O Neymar, o Neymar era o primeiro cara que chegava no treino do Santos cumprimentava todo mundo os funcionários o cara, fudido fudido saía eu sabia que ele saía vinha para São Paulo fazer cidades uhum. chegava lá três horas da manhã ia dormir no CT porque eu morava no CT eu via ele chegar quatro horas da manhã para não ir para casa para não pegar trânsito, para acordar cedo para tomar o um café é que as pessoas olha, o que eu fico incomodado é. o que eu fico incomodado é que no Brasil infelizmente o sucesso incomoda as pessoas entendeu os caras os cara ficam um putos com o cara né? O cara. Ele é o cara. Bem. O cara vive bem, sai com mulher bonita. Quer o quê? Não vai sair com mulher? Vai não, sair com quem? E aquele Porra. negócio, ele tá fazendo dele dentro de campo, fora de campo não interessa. meu. Foda -se, foda -se. Eu não quero Também saber acho. de nada, Então Os caras, você se você preocupa, eu só preocupo com o cara fora do campo, isso é o seguinte: que ele começar a prejudicar aqui. Ah, não, beleza. Aí é o perfeito, seguinte, meu, perfeito. aí você tá errado. Aí você tá, aí tá prejudicando um, todo um time, que, né? Cada as putaria. Aí você vai na putaria. Aí tá te fazendo mal e tá fazendo mal pra nós. Aí é diferente. Perfeito. Tá certo ou não? Então. Desde, que não, desde prejudique... que não prejudica aqui, você faz o que você quiser. Aí é problema seu. Mas na hora que, meu, começar a prejudicar aqui, você vai dar. Chegar atrás. Você vai dar azar, chegar fudeu, atrasar, é. não treinar. Da é. Miguel, o cara, hoje eu já tô com uma dor aqui, descer dor pra cara, eu tô de é, posterior. Sim, é. então, eles inventaram o posterior, que é foda. É. Porque esse posterior dói, é brincadeira. Posterior. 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 Quando Porra, é posterior... Posterior, fudeu, fudeu. É fudeu. que é a lesão mais tranquila é, pro cara é, voltar logo, é, é, né? É claro, o exame, sei lá, demora um pouco. É Só de posterior é uma Posterior desgraça. é Miguel. Falou, posterior pode. é foda. Então, acontece. Você tem que, meu... É minha tem... sogra morrer. Minha é. sogra tá doente. Meu, é tipo isso. Essa é demais. É pneu que furou. A, o que eles mais matam é a sogra só, Só que não, a avó. A Avó morre. Avó morre três vezes a mesma. Quem morre, vai, matou todas as vó. A Avó Entendeu? a mesma morreu três vezes. <laughs> então, mas o que, que acontece quando você, você passa essa confiança de parceria, o cara já não começa a fazer essas merdas. Sim, Porque eu o cara, imagino. O cara tem responsabilidade e falar, Murici, pô, não vou foder o Murici. E tem respeito por tem você. Isso né? é muito legal. Pô, isso é o melhor que tem, cara. Esse é, é o tesão é o do trabalho. É, o legal é quando o grupo tá fechado e a imprensa tá fudendo e vocês estão me... fechadinhos. O melhor que tem que quando chegava o jogador e me falava, Murici, é o seguinte, cara. Eu saí ontem à noite, fiz merda pra caralho. Dá pra você me deixar no, de manhã no treino ou treino à tarde? Tudo que você faz de manhã eu for fazer à tarde? Fala pra ele, beleza. Aí é homem. Uhum. Aí é homem. Não me dá migué. Não me dá Fui pra noite toda, corpo, fiz mole. merda pra caralho. Ah, tô com uma dorzinha aqui, dorzinha aqui. Eu falo pra ele, sair no meio, isso aí não dá. Só já fiz pra caralho essa merda aí. <laughs> então fala logo a verdade. <laughs> eu já conheço, não, quero ir, não quero ir pro treino, porque eu não posso. Tô fudido do treino. Beleza, treino à tarde. Entendeu? Mas isso, o jogador só vai falar com o técnico se ele, ele tiver confiança no uhum, técnico. Claro. Uhum. Entendeu? Claro. Ele tem confiança que o técnico não vai foder, ele ao é contrário. ao contrário. Sabe por quê que os caras gostavam dele? Por quê? Final do ano, gario que bola. A conta dos caras tava lá em cima, cara. Ganhava título. Exatamente. Valorizava, renovava o contrato. Claro, Valoriza o Tem, passo. Tinha alguém que tava com dúvida, tava o, te, o clube, porra, mas se assim, o cara tá pedindo não sei o que lá, eu falei, eu vou lá no Juvenal, pode deixar que eu vou lá. O cara jogar jogava pra caralho, tipo o Leandro, chulapa, tudo que dava vida ali. Né? Deixa comigo que eu vou lá no Homem lá. o Juvenal, é o seguinte, tô entrando aqui porque vocês estão renovando com o Leandro. E o Leandro é foda. Tanto é que o período dele é guerreiro. guerreiro. Então, esse, essa diferença aí dá pro cara, cara. Dá porque ele tá devolvendo pra nós Puta essa porra. Que legal. Dá pro cara. Então o que acontece? Eu, os caras têm um respeito para claro. eles. você gosta, briga por eles eu também. Eu também. É claro. Dou porrada neles, cobra a alma deles. Vou falar, Na hora que você <laughs> passa naquele, naquele portão, eles estão fudidos, Na hora que vocês entram naquele portão, vocês estão mortos comigo. Vou cobrar até a alma de vocês. Só que é o seguinte: ele tinha um outro lado. Perdeu? Você não dava as costas pro cara, ah, vai lá e é um problema teve? Não, rolava lá. Vou não, lá. e outra, não tinha esse papo, que o cara tava numa má fase, vou encostar o cara, chamava o cara, falava o seguinte, mano, vamos ficar um pouco quieto, você não tá muito legal, você tá sem confiança, vamos ficar um pouco quieto, treina legal, daqui a pouco você volta. Vários eu fiz isso. Não tem desistir da pessoa. É. Os caras desistem da pessoa, porque é um lugar de resultado. É um lugar de resultado, mas esse cara, você não pode jogar no canto, porque esse cara. Ele pode te ajudar daqui a pouco. Então, o a, a, um técnico de futebol, bola, ele não é tão fácil, bola. não é assim eu tão imagino, simples. É. Eu vou fazer um curso. É muito mais tec... complexo, Aí você, técnico de futebol, porque é um curso que eu fiz. Meu, não é assim. Ainda cara. mais no Brasil, né? Porque Puta. você vê lá fora, sei lá, o técnico de tal time está há 10 anos treinando é, o time. É, claro. Aqui o cara que a gente falou aqui, o cara perde três jogos, manda o cara embora. E não é, bola. Lá, aqui a lá, é força são mais meu. profissionais que a gente, né, meu? mais pela educação, por uhum. tudo aquilo lá. A cultura, A né? cultura, entendeu? Eles sabem, entendeu? O técnico não tem esse papo. Esse convite que eu tenho com os jogadores aqui não existe lá. Ó, oh, moçada, tem que trabalhar Uá, mais, não da Uá, se não tiver tá fudido. Manda embora, multa, é assim lá. Lá, meu, o cara tem que ser profissional pra caralho. Aqui, não, o treinador tem que... O treinador tá tudo hora aqui. Né? Tem que ser jogo de que... gera... é é ter... aí Você tem que gerenciar Homens não formados. É foda, cara. Não são maduros. Então ganham muito dinheiro e, tem outra, e fama. E tem outra coisa. Ego pra caralho. Todo pensam um diferente. Isso. Um é, é foda. Crente, outro é macumbeiro, o outro é não sei o quê. Outro, eles pensam tudo diferente. O outro é vaidoso, é um ego do caralho. Você tem que fazer todos esses caras pensarem numa coisa só. É. Que é o time. Objetivo. E ele tem que tirar tudo aquilo do corpo. É foda pra fazer isso. É. Porque tem cara que tem a mania do caralho. <laughs> tem cara que é foda. Tem. Tipo o quê? Tem. Uma mania é maluca porra, aí? Porra, meu, o cara quer, é, sei lá, no vestiário, brinquedo, o já tem que chamar o cara que ele tá lá tirando a porra do brinco. O barbeiro. O outro vem que, o cabelo. Né, Que é o barbeiro do cara. Dancinha de TikTok. É, é, no, São, no, São no São Paulo, a gente tem o nosso barbeiro oficial lá. Ah, Sim. Nós temos tudo lá. Pé de cura, manicure, o que você quiser, nós temos lá. O cara não tem esse negócio de estar tá trazendo, cara. Porque senão, cada um traz o seu, na vira, minha moto, fila, cara. a Mas ah, pé de cura é importante, né? Ah, caralho, na semana. Se não encrava o pé o, o a um nosso é do nosso pé. A o, o, nosso, o, o nosso nós temos lá. É monstro, nós temos lá, é. o cara. Puta que pariu. E o barbeiro, porque eles o pé... aceitam o barbeiro de vocês? Aceito. Porque é barbeiro e o corte. Não, então, e a mas, mas aceitam se ele quiser cortar lá. Tá. Né? mas não Alguns... leva pra lá não, não ele não, não vai levar, papo. exatamente ir, vai na casa dele, Deu, então não tem então, sabe, a, a gente dá todo o conforto pro cara, né a alimentação é melhor, temos duas nutricionistas temos tudo lá, então agora, o cara tem que ser cobrado, cara o cara tem que ser cobrado, porque ele tem um contrato claro, esse que é o grande problema do futebol brasileiro, de o cara ah, o cara tá me cobrando, porra, cara, isso aqui é o quê? você tem a porra do contrato? ganha pra caralho? Tem aqui a melhor comida, nutricionista, não sei quem. Porra, São tem Paulo, tudo. Porra. porra. 20 milhões de caras que torcem pra vocês. Tem que é o quê? Estádio é o maior público hoje, aí é o São é Paulo. É o São Paulo. É. Isso aqui é o quê? Tem que ser cobrado. Qualquer profissional tem que ser cobrado. Isso é uma frescura do cara, ele tá cobrando o cara demais, acabando o cara o cacete. Pressão. Meu. Pressão. pressão. Essa palavra não existe pressão. Não existe. Como também não existe pra mim lá no São Paulo, falar a palavra motivacional, isso é uma mentira do cacete. Motivacional. Por quê, meu? O cara, o cara joga no São Paulo Futebol Clube. Já é, pô, Quer mais com é. do time do caralho. Quer mais um lugar. Funda no salário. Tem é. lá. Eu, eu conto essa história na base. Você chega lá no Portão, lá, <laughs> lá, aquele é, portão de ferrada, Elétrico. É, chega lá, é isso. Entra, é, <elétrico>. Aí chega <laughs> no vestiário lá, tem três roupeiros, tem dois massagistas, tem não sei o quê. E passa lá, passa aqueles brilhos na perna que não serve pra porra nenhuma. Fica tudo bonito, caralho. <laughs> porra! Vai lá, sai de lá, vai pra, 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 vai pra lá pro refeitório. Puta, lá o, o refeitório nosso é cinco estrelas. Se você não quer o que tá lá, você tem a cozinha. Vai, não, eu quero um X, não sei das quantas. Faz na hora. Uma assim, tapioquinha. tapioquinha, o que você quiser. Sai de lá, ele vai lá pra sala de, de musculação, tá lá o cirurgista... E os socioterapeuta esperando o cara. O que você precisa fazer? Ah, porque eu preciso adutor assim, ou tu não sei o quê. O tornozelo tá meio ruim. Beleza. Aí chega lá, vai pro pré-treinamento, pré que é uma puta academia do cara que nós temos lá, melhor que existe. Pré-treinamento. Vamos pro treinamento. Cada é puta campo, porque lá o campo do Palmeiras é igual também. Tapete. Tapete Porra. É. Tem tudo aquilo lá. Torcida do cacete. Vem cá. E aí eu faço a última pergunta. Como é que eu vou, vou ter que... É, mo Fazer uma palestra motivacional pra esse cara aí. Não chegar, tem. Chegar aquelas palestras que os, tem treinador... Caceta, pô! Tem treina, pô. Não, tem treinador, tem treinador que faz só, e só mostra quando ganha também, né? Ah, sim. É, porque quando é. Perdo, eles não fizeram. Entendi. Eu não entendo isso também. Como é que é? é não ele, mostra? Não mostra. Quando perde, eles não mostram. É, o cemitério das derrotas é, nunca e, aparece. Então, é isso aí. Então, o que acontece? <laughs> é, palestra motivacional hoje, moçada. Antes do jogo. Antes do jogo. Jogo fodido, clássico do cara. Aí começa. O cara põe lá o vídeo lá atrás. A avó do cara. Olha, Carioquinha. Você tem que jogar Joga bem, é. que ganhar o jogo, viu, a avó do cara? A ela avó. começa a chorar. E o cara é. também começa a chorar. Aí entra a tia do cara. Olha, porque não sei o quê. Aí entra o filho do cara. foi vocês estão de brincadeira, cara. O cara acaba da <laughs> pressão, eles estão tudo chorando. Triste, pra triste caralho. caralho. <laughs> emocional. Isso aí é motivacional? Não me foda do que é motivacional. <laughs> não existe palavra motivacional, cara. Isso é uma mentira, pô. Não tem. Não existe. O cara tem. Vai ele, lá. ele vai lá, tem que ser cobrado pelo que ele tem que fazer. É. Porque isso é uma muleta, caralho. Essa porra é muleta. O jogador de futebol não pode ter muleta, O cara é. tem que ser. E ele gosta. E sabe quem é que mais gosta de ser cobrado? Esses craques aí que nós falamos agora há pouco. Ele precisa. Esses são foda. Ele gosta de ser cobrado. O mais ou menos. Ele precisa. O mais ser ou cobrado, menos. Né? É claro que ele precisa. É. O mais ou menos. Porra, puta chato do caralho. É que o bife tá meio duro hoje, hein, Municipal? O bife não sei o quê. <laughs> não tá gostoso. Não, eu tá, fui. Mano, sabe? Nem eu falei pra é você que eu, conheci, eu, eu, sei. eu conheci o Pô, CT do Palmeiras é o que eu fui, semi. No, pod, que eu fui é, no podcast. Sei, é o SEMI. Eu conheci o CT do Palmeiras, eu saí de lá e falei, cara, o Palmeiras não pode perder mais nenhum jogo ninguém, na, na é história. Isso aí, é isso aí. A puta estrutura. É, é. O mas, Allianz Parque é, é um absurdo. O é. cara é. vai dar uma cagada, vem gente limpar o rei é, é isso mesmo. Ele <laughs> caga na câmera é. hiperbárica pra não é, dar um, é isso aí. uma contratura no ânus. Pra é, é assim tá, caralho, é. não, não pode perder um jogo, é, então, velho. A é, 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 estrutura que é, é essa. Mas é que é o problema, Bola. Tem que ter uma consciência no clube que tem que ter essa cobrança sobre isso aí. Eu só conhecia Entendeu? do Palmeiras, eu não conhecia do São não, Paulo. Não, todos eles. Você vai no Corinthians, é puta estupro. O Flamengo, o São Paulo. São, hoje são todos mais modernos. O Botafogo tá hein? chegando Bata lá. O Botafogo. <laughs> que, que acontece? É verdade. O que que acontece? Que um que acontece? Lá, você lá. tem que cobrar o cara. Exatamente. Porque ele tem um contrato. Exatamente. É que no Brasil, parece que o jogador não pode ser cobrado. Não, tem que ser cobrado. Ele é um, ele é um trabalhador como qualquer, qualquer um. Qualquer um, exato. Qualquer um, ele trabalha. A, a empresa precisa de resultado. E, e, não, mas você, e você tem que falar isso pra ele. E se você fala de uma maneira legal ele vai entender, vai. ele vai comprar essa ideia, né, eu falo, pô, o tá certo, cara, porque eu ganhando, eu valorizo, o meu passo ficar. É bom para todo mundo. Todo pra mundo, pô, ele vai no fim do ano lá, ah, cara, tá lotado, entendeu? Tá, puta que pariu. Tá, e dando Todd, tá ninguém tá xingando na pô, rua. claro, pô, sabe? Então, meu, é, é, são coisas do futebol que a gente, no Brasil, a gente tá tenta, já tá melhorando nesse sentido. Porque uhum. que os que jogadores bom, são pô. mais profissionais hoje, eles são muito mais profissionais, Hoje eles, eles treinam com o um computador nas costas da bola, não dá para ele enganar. É. Tá tudo é. lá, minha porra do negócio. Não. O, não scout, não dá. Tá o scout quanto tá lá. Correu, Acabou, quanto correu, é, quanto respirou. Acabou o treinamento. daí Quanto foi hoje? 5 é? mil quilômetros. Vamos mostrar aí. Pá, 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 pá. Não tem como o cara enganar. É. Então hoje os caras são muito profissionais. Isso mudou, isso foi muito bom no futebol brasileiro. Os caras são foda. Se preocupam com isso. Se preocupam. Tem, treinador, tem, tem jogador que tem é, preparador físico fora do clube. Que faz fora do clube também pega legal, os números caralho, e também tá avalia, aperfeiçoa, chama os caras que, que cuida desse negócio deles, certo. Então hoje o futebol Eu brasileiro, não sabia, que legal! Não, o futebol brasileiro está muito profissional, cara. Acabou esse papo. Por isso, que jogador é, de balada hoje tá morto. O jogador de balada tá morto. Ele pode ser aquele cara que faz as coisinhas desse, como esse craque fazia, uhum. só que no outro dia de manhã tava lá ralando. Que não porra, é foda uhum. o aquele malandrão dá um migué pro professor. Se que não, não sei se dedicar, Vai dar migué, pô. Isso aí eu fiz, cara. É. Se não se dedicar, não, bora, tá Se não se dedicar, não dá. Sabe por quê? Porque o cara não aguenta, cara. O ritmo, ele tá cada vez pior, tá cada vez mais intenso. É. Meu, não dá pra pensar. Não, até comentei Meu, Carioca, não sei se tá você louco. viu. Um documentário do Maradona, ele lá na... Na o, Itália. O, o que o Maradona fazia, não sei como ele conseguia jogar bola. É, pelo que ele fazia fora, né? Caralho, mas é muito punk, cara. Mas é, é que é um fenômeno, tudo Aí é fenômeno. Mas era é um negócio é muito um milhão, absurdo, é, mas que é o Maradona, do é, cara por sair por festar é no boi, boi. ruim. É, claro. Mas hoje você vê o Messi não é festeiro, o um Cristiano cara, não, Ronaldo não, não, não é festeiro. São profissionais. É. Mas por quê? mudou o estilo? É. Porque os caras estão vendo, né, o, o Ronaldo, esse o fenômeno, o português, o português. O português, é. o português começou há uns anos atrás sentir que ele não dormia direito. E o tá. sono estava prejudicando ele fisicamente. Uhum. Ele arrumou um cara, um cara só para cuidar do sono dele. Caralho. Esse é foda, né? Esse é foda. O Cristiano Ronaldo é, é fora da coisa. Esses aparelhos né? que tem, os caras nos clubes tem hoje, ele tinha a casa dele já, naquele tempo. Então ele, o cara cuidava do sono dele, porque ele não dormia direito. E ele começou a ver que ele dormiu melhor, e é verdade. O, o, onde que o jogador se recupera e onde que ele tá pronto é sempre quando ele dorme bem. É ali que ele... Porque tá, tá deitado, o sangue tá correndo atura, legal. tudo, é. Ali é o que ele recupera. Por é. isso que jogar baralho é um pouco complicado, porque fica dobrado a perna fora. Fica. É, tá, conversa. Tá. A posição não é então, muito boa. o cara, o cara, ele viu que, porra, eu preciso de um cara que vai me consertar ele o sono. Ele foi atrás. Foi atrás, o cara pesquisou e achou um cara. O cara melhorou o sono dele e ele melhorou o ritmo dele. Caralho. Então, ele tá, ele tá nessa porra de sair da caça-força essa que ele tá, porque, meu, hoje os jogadores estão assim... Não, esse, o Cristiano Ronaldo ele foi o melhor do mundo além do talento que na minha opinião o Messi, é me parece é melhor. é melhor é melhor é melhor ele é força portuguesa português é força força e essa coisa essa força mental, mental. e força fo é extra de que assim, eu sei que eu tenho é, Minhas limitações tem. mas eu vou buscar Ele precisa de força e aí para mim isso me, e, o torna melhor ele sabe que precisa de força é. E mas só que ele, se, ele vai se dedica a esse apoio é difícil o que ele faz. Mas mas você concorda que ele passa a ser melhor por ele ter essa busca? Mas ele só ele só é melhor porque é isso. Então. Porque, ele, o dedicado, porque ele não é não tem o que o Messi tem. Por só exemplo. que o Messi ganhou um título a mais agora que ele. Não, Como é ia, que fica? Ia, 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 não. Mas acontece <laughs> que o outro ele é pura, é pura técnica. O outro é foda é. Baixinho. É. o baixinho. É, o outro é tem a técnica, mas ele tem a força. Se, ele, se ele sem força, ele nunca seria Iam o que chegar. ele é. Ele uhum. Nunca seria o que ele é. Ele ia ser um jogador, assim, bom jogador, mas não o que ele é. Uhum. Então ele pôs na cabeça dele que ele tem que ter a força para ajudar na parte técnica que ele tem, que não era tão apurada. Uhum. Uhum. Então, você vê o que chega hoje o jogador de futebol. É. jogador de futebol hoje são muito profissionais, entendeu? Então, e o futebol tá assim. Então, comissão técnica, tem que estudar pra caralho. Comissão técnica. Hoje foi dia de vídeo lá no São Paulo vídeo pra caralho. É Deu, o que? O vídeo do, assim, do adversário? O que vai acontecer com o adversário? O vídeo que ele tem que fazer. Ou tipo assim, ó, a merda que você fez aqui. Também. Olha isso também. aqui, ó. Lembra que a gente fala aqui no treino dessa posição também. aqui? Você tá largando também. aqui, tem que ficar mais aqui. Também tem que fazer tudo isso aí hoje em dia. Hoje já foi dia de vídeo, porque amanhã tem jogo. Então, o, o futebol hoje ele tá mudando demais, Caralho, ele nesse não lado. para, né, não para. Que absurdo. É legal, mesmo. porque é uma época diferente, cara. Porque a vida é, é assim, né? Vai é. mudando, cara. Você tem que também acompanhar o um negócio, é. né, meu? Que antes e... essas coisas vocês iam treinar e ia para casa e acabou. Não, acabou, não tinha não esse tinha papo. Essa não, lei tem, lei. Não, tinha, não tinha essa lenda, essa. E o VAR? Você gosta? Eu acho assim, para algumas coisas, entendeu? E, e, Você acha mais justo pro futebol? Eu, eu, eu acho sim, porque é, aconteceu de time é, pra Copa do Mundo com um gol que não não, que não, não, foi, existiu, válido. não foi válido, entendeu? Então... É, Inglaterra 66, né? É, então. Então o que acontece? É, agora, o VAR brasileiro é um pouco chato, porque os caras eles querem se meter demais, cara. Ele chama toda hora a porra do juiz, pô. Às <laughs> vezes não tem que chamar, eles chama. Então ele E outra, demora pra caralho pra Demonstra chegar uma é solução, pô. Se Uta você vê pariu. o VAR italiano, vê o VAR português, a média, a média de, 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 de cronômetro... de De cronômetro é pouquíssima. Porque eles resolvem a parada rapidinho. Entendeu? Aqui demora demais. Mas não é a enceba da imprensa aqui também que pega muito no pé a pressão de rede não social? com é, Mas se ele, mas, oh, mas ele, ele tá lá, do VAR, uma hora, ah, É VAR mesmo, é, mas, é mas, não sei o que, começa a pilha. Mas mas ele é pago pra isso, cara. Ele tem que dar resultado também no VAR, pô, hora, Teve né? outro cara, o cara vacilou, saiu, tiraram ele. Porque é assim. <laughs> é, pô, claro. Fez merda, sai, tem que sair, Mas, pô. mas eu acho que o VAR tá pecando. Eu, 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 pra mim, o maior defeito do VAR, na minha opinião, e que acho que tá mal resolvido, é aquela porra pra mim que não vai mudar na minha mente, mas mudou. É bola na mão ou mão na bola? Isso Eita, aí tá foda. Isso, isso, isso tá aí tá injusto. Isso tá complicado, né, porque... a gente brigou, brigou, assim, discutiu muito o ano passado, o Palmeiras e São Paulo, a final do Paulista, lembra? No primeiro jogo teve um lance e deram o pênalti. No segundo teve um lance e não deram. Mesmo, é, mesmo... Então é o critério, né? Pô, São isso. Bernardo e Palmeiras mesmo. Critério. É Para mim aquilo foi foi mão na bola e, o cara, e ela não deu. Mas isso é uma coisa que tá, não, eles não estão se achando. Então é isso aí. Esse critério é eles o que não é, estão aí. achando. É, eles não estão se acho achando. É o pior é isso que mesmo. tem é isso aí. Eu Porque acho que tem que dar um acordo. Mas, mas vamos lá. Não era melhor prevalecer o mão na bola e bola na mão? Uma coisa só. De Por repente, exemplo. O pênalti é mão na bola. O que, que é? O cara pega, vai chutar e o vai cara defender, defende com a mão. mão Aí o cara quis pôr a mão na bola. A intenção é. de pôr a mão na bola, né? Certo? A intenção. Eu pus a mão para não entrar. Isso é pênalti. Agora o cara tá aqui com a Olhando mão encolhida, a bola porra respinga na mão do cara isso não é pênalti é, porra. se tiver um pouquinho aberto nunca foi pênalti né? não não se for muito aberto muito aberto sim. não tem porque mas se o cara tá com a mão colada o, no corpo pega que, na mão do cara o, porra. Uh, o, o que o mais uh, gente o que mais no futebol a gente cobra é quando a bola vai direção ao gol aí é foda aí bateu é pênalti porque o cara tá cortando sem querer sem querer por isso que Cada hábito pensa um pouco diferente, é. cara. É, o, não se tem uma linha. O, o meu é. excelente juiz aí, o... Porra, o Klaus. O Klaus. Klaus é bom pra caralho. É bom Klaus pra caralho. Cara. Melhor juiz do Brasil. Não, Fortão é o gaúcho. Não, o Fortão é o gaúcho. O Klaus é o do Paulistão. Ah, tá, tá. O Klaus. Bom, bom. É, o lado do sul. É, esse é o gigante. O Klaus é o melhor, O Klaus é foda. Teve agora um lance que a bola acho que foi no clássico né que a bola bateu no pé primeiro e depois na mão é, é Palmeiras isso, não, isso não pode isso não é pênalti e ele e ele olh, ele deu pênalti é ele foi olhar foi olhar para o, São Paulo, foi olhar né? o São Paulo. lance São Paulo e Corinthians foi isso São Paulo e Palmeiras São Paulo, São Paulo e Palmeiras né? acho que foi aí ele foi olhar o lance ele foi olhar o lance e ele invalidou não é, é pênalti ele viu pênalti o, o VAR chamou, ele olhou lá. É porque, que... é, porque é muito rápido, né? É, mas você vê, então. mas se ele não tem o VAR, ele ia cometer um erro. É. Ele ia cometer um erro. Cara. Uhum. isso é que o VAR ajuda, entendeu? Mas eu uhum. que você Aí ele foi, foi lá ver, si. falou: não é pênalti. É, agora, pé, é, mão... é decisão rápida, né? É uhum. pênalti. então no assim, momento que acho que for uma coisa rápida isso é melhorar. Você vê, no futebol americano tem. Tem. Os caras usam. Todo o lance com tem. dúvida no vôlei, exatamente. Tudo tem. Tem. tem uma linha, vai fora, o, olha o, aí. O não, não, o, o vôlei mudou já de tem. novo. Já não tem mais. Não, o vôlei agora é o seguinte: não tem mais desafio para dentro é, e fora. Bate, bate fora não tem. Isso não, não tem. Já, o, já tem no iPad do juiz rápido. Isso. Ah, mas tem, tô dizendo, mas tem. Não, não. Antigamente, se era dentro e fora, era desafio. Sim, você se pedia o bandeira pra ver. Não, é. se o bandeira deu fora e o técnico viu dentro. Desafiava. Ele desafiava. É, desafiava, é certo. O desafio do, da bola dentro e é. fora acabou no vôlei. Claro, porque claro. ele tá com o tablet na mas hora. Ele tá com facilidade, que agora. que é. bom. Né? Ele tá ali na ele cara já dele. Já vê na cara O desafio hora. agora é desvio. O desafio agora é desvio no bloqueio. Porque o chato do o e chato gente? do futebol meu que às vezes demora cinco minutos é cara, exatamente aqui, esfria Esfriou, né tá... não e o jogo tá quente e pressão de tá jogador aqui, lá, aqui, lá, é, aqui, esfria puta, tudo esfria é. tudo você é. tem razão esfria o torcedor chato o jogador, pra caralho. o jogador é. fica porra e, e eles não tomam decisão cara isso é o que mais me irrita na porra do negócio agora essas coisas pô você vê esse pênalti aí não foi pênalti ele deu o pênalti foi bom e aí Salvou. Pô, foi, foi bom porque foi justo o negócio. É claro. Pô, difícil que ele ia dar um pênalti que não foi. Não, mas eu tô, eu tô indignado ainda com essa bola na mão mão na bola. Isso é. tá mal resolvido. É, eles têm que resolver porque aí é, cada um pensa uma coisa, né? Vai ter que botar uma regra é. aí para definir. Isso é. Se... É. é uma coisa que não tem jeito, cara, porque eles, é. tão, eles não sabem o que faz aí. É na hora eles vão ter que fazer. É. Eles vão ter que fazer alguma coisa, é porque é, não tem, não, eles não estão tomando uma decisão né, correta, né? É então, isso aí. É. E pra gente antes de ir pro super chat aqui, pô, cara, eu vou dar um meu testemunho assim. Eu, eu gosto muito do Neymar. Gosto pra caralho do Neymar. Eu acho o Neymar depois do, vai, vamos dizer, aí, Ronaldinho Gaúcho, Kaká, é. o maior de todos Ronaldo. dessa geração. Ronaldo, óbvio. O maior de todos. Sim, sem dúvida. E a gente falou de Brasil, né, assim, porra, no Brasil o cara não pode fazer sucesso. Difícil. Difícil. Mas ele, ele não consegue na França, por exemplo. No próprio Barcelona. Né? Barcelona ah, menos. Mas, mas ele o mal lá, né? Não, acontece que eu, eu, assim, eu tive em Barcelona, inclusive, na casa dele, 16 dias, porque eu fui lá para conhecer o Barcelona. Uhum. Na, eu, uhum. eu lembro que você foi lá. Então, eu queria ainda aprender bastante, olhar o que era o Barcelona, e ele me convidou eu fiquei lá. Ele lá, por isso que eu, eu já opinei algumas vezes, e faz tempo que eu não encontro ele, mas. Uh, ele uh, fez mal a troca dele pro, do Barcelona pro PSG. Por que que fez mal? No Barcelona ele era um puta craque e tudo, mas só que ele tinha vários craques do lado dele. Então ele foi para um time que ele é o dono do time PSG. Podia ser meio e exclusivo. Aí que acontece, é, claro, e aí o que que acontece? Você começa a relaxar um pouquinho. Porque o Neymar no Barcelona era assim, eu sei porque acompanhei. Eles treinavam de manhã às 11 horas da manhã lá no campo do Barcelona, treinava, pa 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 ia para casa e ele tinha ele tinha na casa dele o fisioterapeuta dele e à noite, sete e meia oito horas da noite o preparador físico dele dele que ainda agora está tá na seleção com o Ricardo Rosa e está no PSG que foi meu preparador físico no Santos é exclusivo dele no Barcelona então ele treinava no Barcelona de manhã e de tarde ele estava naquela ainda de pa pá, de pá, sabe o que acontece ele foi para um time que ele é o dono ele é o dono do PSG Deu, A verdade é essa. E o Mbappé? E você? Agora. Mas o que acontece? Mas ele, ele é um dos donos. Aí aí acontece. O cara fez tanta coisa na vida dele, cansa essa porra. Dá uma relaxada. Ele tá desde os né? 10 anos jogando futebol, de salão e tudo, dá uma acomodada. Porque, é. meu. E, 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 e outra, e ele, com toda a técnica que ele tem, bola, eu conheço, um eu, eu, eu conheço é ele desde moleque. Mas ele é um gênio que ele precisava também da força. Porque todo o exercício que ele faz de drible precisa de força. Hoje ele já está um pouco de dificuldade com isso. Certo? Porque antigamente ele era assim, porque o Neymar é o rei do improviso. Ele é o rei do improviso. Ele faz um improviso e quando ele percebe que é muito rápido de pensar de cabeça, raciocínio. Raciocínio. Ele quando percebe que esse improviso não dá certo, ele faz outro em cima. E não tem como marcar. Que ele é foda. Só que ele precisa da força pra fazer isso. Mas ele apanhou muito, né? Muito, muito. É muito. sacanagem do Caicai porque. Que ele toma de paulada o... Ninguém vê o, né? o mas, que o esse meu, cara apanha. É brincadeira. O que ele apanhava era brincadeira. Os caras mas... dava no meio dele é, pra quebrar sei. ele. Aí o que, que ele fazia? Aí os caras falavam assim, é, mas ele pula. Mas você quer que você quer que ele fique é, no quer Que, que ele no ele deixa a perna Não, pra né? quebrar? Claro. Porque na hora que ele tocava, ele já saía fora é. do cara. O cara dava no meio dele pra quebrar ele. E os caras ficavam bravos. Por isso, que, sabe, é umas coisas, um absurdo, cara. O é. melhor jogador que a gente tinha no Brasil, a gente sabe, torcer. Tem que valorizar, assim. né? Porra, torcer contra. Eu sou muito Porra, fã do o Neymar. Meu, o, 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 os argentinos. Na com, Copa, com, os caras cara Maradona faziam um monte de coisa, um monte de merda. Vixe, Deus. Nossa, cara. Deus. Fazia a merda. Porque dá um avessador no campo, é o que interessa é o campo. Porra, meu, fazia merda atrás de merda, mas eu Deus. Tem a igreja lá do, do Maradona. Porra, <laughs> no... é verdade. Meu, aqui os caras, meu, sabe? É, tá certo, o Ele é, que você falou é, do, é moleque, fazer coisa errada, mas vai fazer o quê? O Neymar e pro time que ele vai ser. Acho que o Messi fez isso agora ou não? indo para jogar nos Estados Unidos não, ou é o fim ele, de carreira. Ele fez porque não, porque ele quer ter uma qualidade de vida melhor. Tá. É, e lá em Miami você sabe que ele vai ter qualidade de vida melhor, não vai ter tanta pressão. Então, é ele meio que agora vai ficar meio sócio do time lá, do do, do, do inglês lá. Uhum. Então, então ele ele pensou na vida dele. Tá. Ele entendi. pensou na, na vida qualidade dele. Qualidade de vida para a família. É porque o cara já está tudo certo a vida dele. O cara é bilionário. E a parte é par, ter um contrato com a Arábia que é brincadeira, o contrato que ele tem de publicidade com a Arábia que ele assinou agora. Então, ele, e ele já. E o cara que o Becker ofereceu tipo, uma sociedade para ele. No tá. futuro vai ser isso. Eu sabia. Pô, ele tem um apartamento que eu sei, porque o falso tem do lado, e eu já fui lá. É, que Ele encosta o carro lá. Esse carro leva ele lá na garagem, lá no apartamento dele. Ele, ele para na o carro dele. dentro da garagem. Tá garagem. Dentro da sala dele. O carro passa. É que merda. É uma né? merda. O é meu, meu apartamento. para também, só que é, Eu tenho o, que eu derrubar a parede É, o meu carro, também é. para, assim. Então, o que, que acontece? <laughs> então, o que, que acontece? Ele já tinha todo já um planejamento. Sim, entendi. E qualidade de vida, Miami, sem pressão. Que o time... De... Lá não é, tem esse negócio. O campeonato negócio de cara... não é tão. Né? esse caras não vão no, no CT bater no jogador. Não, não. não tem essas porra lá, meu. Lá, não, lá, meu. lá, lá ganhou, ganhou, ganhou perdeu, ganhou, perdeu. tá tudo perdeu, certo, entendeu? É. Né? Porque é um, é, um, é um show, né? Sim. Lá é um show. Sim. Lá acaba o, o, o meio-tempo, entra as mulheres lá, dança pra cacete, é, aquelas é coisas todas, né? Como é o basquete. Então, ele, pra, ele escolheu já nem é por tanto dinheiro e nem por assim, por ganhar mais título. Qualidade de vida, você falou. E o que e o que sossegou ele foi a Copa do Mundo, que é o que ele queria. Foi campeão, é. Pronto, ah, acabou. Relaxou e acabou acabou. Faltava isso. Faltava isso, verdade, acabou. Verdade. E, e, e outra coisa que eu lamento é o Ganso, né? Porque o, a lesão fudeu com ele. Quer água? Quer água, Marci? Quer a Fudeu a lesão. A lesão. Um dá uma pouquinho. Uma aguinha, aguinha. A lesão. A lesão. Uma, a lesão que, de, o que tirou o que, ele o que, desse, desse. O que, que acontece? O, o Ganso, na época, que foi melhor meu jogador no Santos. Porque o Ganso é uma coisa que é difícil os jogadores terem. Ele tem um pensamento na frente de todos eles. Quando a bola vem para o Ganso, ele já tem uma história para contar. Isso que é foda nele. Ele já, em vez de quando ele solta um passe que ninguém percebe que ele vai soltar, porque ele já viu. Ele já está tá vendo assim, ó. ele não joga nunca assim. O Ganso não joga, não olha para a bola. Ele fica vendo aqui assim, ó. Pode, pode prestar atenção nele. E ele é jogador de futebol de salão, que ele pisa na bola. Antes um passa sempre ele pisa na bola, para prestar atenção nele. E ele, ele precisava de um, de um técnico, que, eu, que é o Diniz, está tendo com ele agora, que fizesse esse jogo de aproximação. Então eles fazem um jogo de bobinho o Fluminense. O Fluminense uhum. encosta tudo num cantinho lá, uhum. uns 10, e fica tum, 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 tum. É. ele arrebenta com os caras. E lá só fica um do outro lado aí de vez quando ele dá umas viradas. Porque é o jogo. E isso, pra ele, porra. E cansa outro time Poxa também. cansa. Não, porque ele não empresta a bola pros outros. É um uhum. bobinho. O é, bobinho, mim, não, eu vou dar bola pro você, 100. Você, <laughs> você só corre. Só na rodinha. Só roda. Você fica aí, nós é. vamos tomar e, os cara... meu, e ele deita e rola nisso aí. aí é. fora, pá, pá, pá. Então. E, só que na época, quando ele machucou, ele perdeu tempo, sabe? Porque ele tava numa fase no Santos. Que, que, que isso? Baril. Esse cara tava, tava 2010. Voando. 2010 Esse cara... Cara... Por isso que os caras falavam, que ele tava melhor que o Neymar. Ele era melhor que o Neymar. É, ele tá. tava num momento melhor. Então, o que acontece? Ele sofreu demais com isso. Ele sofreu demais. E aí ele teve que ir para Espanha, não deu certo, foi para a França também, não deu certo, entendeu? Porque agora esse tipo de jogo que está hoje é, é, favorece ele. Favorece ele, porque é de passe curto. Inteligência do treinador, Porque, né? Claro que é, o, jogador, o, jogador, o, treinador, o bom treinador é aquele que tira o máximo de cada jogador. Claro. Não adianta eu querer fazer o, o ganso pressionar lá em cima. É. Não adianta eu querer o ganso que alguém dá um lançamento pra ele. Não vai, isso aí esquece, não é. faz, é. pô. É. Ele é assistente. É, ele é, ele é o um inteligente do ele negócio. É ele é foda. É o que, der, né? Ele é aquele negócio, você corre e eu jogo. É, é o meia. É. Você corre e cansa. É. Você corre, eu penso. É, é. é o que falta, foda. às vezes, no futebol brasileiro. É, tem tem pouco, esse meia, né? Esse meia. E outra coisa que não tem no futebol brasileiro. Brasileiro mais batedor co de, de falta, falta. É, é. Faz, faz tempo, um hein? Falta, Acabou. Faz, tempo. É. faz Agora, tempo que eu não vejo um gol de, sabe, de sabe, tipo um Roberto mas, Carlos mas é? Assunção. Eu ou... tenho uma, uma, uma coisa aí, sabe? Que eu tenho uma ideia em relação a isso, porque eu tô no futebol. Não saí do futebol, né? Eu não sou mais treinador, mas tô no futebol sempre. Fui para Copa do Mundo, tudo como comentarista e tudo. Mas sabe o que, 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 que tá acontecendo? Os jogadores não conseguem treinar mais porque, porque joga pra caralho. E o que tem mais contusão hoje é a parte muscular. Então chega na hora da falta, os caras batem três, quatro fotos e vão embora. Porque o preparador fica: meu, vai arrebentar o cara. E arrebenta, porque é movimento, né? Pá e pá. Repetitivo. E pá. É repetitivo né? pra caralho. Então, hoje, os jogadores não é, não é que eles não gostam de treinar. Não é que eles não gostam de treinar, é que não conseguem treinar. Entendi. o Rogério, o, o Zico, ficava lá né, depois do jogo lá, no, depois do treino no Flamengo. 50 falta, cara. Mas assim. O Neymar também no Santos aprendeu a bater falta. Que então, não batia falta. Vamos aprender com os americanos. NFL. Uhum. Tem um maluco que vem para dar aquele coice. Ah, é, mas não, no futebol não pode, né? Não. Calma. Você vê, Ele pega o goleiro. Chuta. Pega o goleiro do meu fogão. Certo. O meu goleiro, do meu fogão. Bom, era nosso. Que, hã? Era nosso. Era de vocês? É. Que bom, obrigado. Porque é. aquele goleiro ali. Foi feito na base do São Paulo. É. Que Goleiro bom. bom, e ele tem um, uma saída de bola. Tu já viu uma lá? É. Um pé, uma qualidade com o pé maravilhosa. Ah, joga bem. Faz, copia o Rogério. É. Bota esse filho da puta pra treinar falta. Né? É. Por que não? É. E aí, fala do futebol americano. Então, esse, entra Eita, aquele cara. Entra um cara só pra chutar eu sei, eu, eu, aí. Eu, eu, Chutou e entra sai. Entra é. esse cara pra é. dar é. esse coice. Então, por exemplo, e sai. você pega o um goleiro do Botafogo aí, que é um cara que manda bem com a bola no pé bota esse cara pra, que usa menos essa musculatura e bota mas pra... mas ele meu mas esse cara do futebol americano ele ele bate muito pouca vez na bola não ele poderia ele, ter é, uma sim, substituição é, é, né é, é, mas ele o futebol americano ele usa muito menos a musculatura porque ele usa em vez em quando não e o cara pode entrar é. e sair quando quer claro ele faz o que ele agora, quer agora é uma é uma boa pro futebol não é aí teria que mudar e que, que acha, a regra, mas né? você acha que não entra um cara para tipo bater cara, falta um cara bate tipo o no vôlei sai. era uma é, era uma solução é, é, que, é que é uma coisa é, você vai inovar. Não é legal? Você vai inovar, claro. Você cria um, um, um batedor de falta. É legal para cara é, Tipo, libra no vôlei. O cara pra... entra ali pra não, defender e no, no futebol sai. salão, você faz isso. No futebol é? salão, você troca o goleiro. Quando é pênalti, tem goleiro que pega mais pênalti que o outro, ele troca. Tem a falta, tem a falta, ele troca dois para fazer jogada ensaiada, que tá no banco. É. Isso, isso o salão pode trocar é. quantos que quiser, né? No futebol, é, eles não fazem muita troca, já estão fazendo essas trocas toda por causa do tempo, né? Porque senão vai ficar, a televisão não aguenta. É, porque não, o futebol agora já são cinco, cinco substituições. Então, demora Pô, pra melhorou. cacete, mas demora. Pra é. televisão é foda. Uhum. O problema é esse. Então, se você fizer isso, por exemplo, para, vamos tirar cinco, vem aqui o cinco. Mas não dá vai pra. pra cinco, é mas foda. não dá pra mudar o jeito de substituir? Por exemplo. Como no vôlei. O cara entra e sai, o juiz nem se liga. Mas então, mas esse é o único... É, é o único camponero de, de fazer. Mas aí o VAR ajuda o cara, ó. O 9 tem amarelo. Em vez dele de ficar anotando, parando burocraticamente ali, porque o cara com a placa, blá, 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 blá. É. Lá, o cara entra, o outro sai, e o VAR fica mas isso. Que, mas você sabe Tem que, o VAR, né? Mas você sabe que é. eles estão modificando a, a regra do futebol e assim... E, Modernizando, e, né? E vai chegar nesse... Vai chegar num momento desse. É, porque para lá e o, demora o jogador a sair, porque é o seguinte, se o cara demorar a sair não troca. É. Só troca quando o cara sair. Mas vai, vai chegar nesse ponto de o um E o VAR falar: ó, oh, o cara foi um gol ilegal porque o outro corno fazer não saiu. A substituição vai, e retornar. Só pro o cara bater é. a foto e sair. Vai chegar é. a esse ponto. Eu acho que seria. Vai chegar. seria Imagina. Você porque ter porque um... você ia preparar o cara só para isso, né? Isso. Ah, é, é. E é mais chance de gol, né? Ele não ele precisa ia ter, correr o jogo inteiro. Tem muita, go, muita gol de falta, né? Porque como? o cara só ia treinar isso, é. Então, como é no. É uma boa ideia. É uma boa ideia. Como é no futebol americano. É. Entra aquele. Como é que é o nome dessa jogada? Eu sempre esqueço. É o Kicker. O cara Kicker chuta e Ele fica até aquecendo quando é isso aí. Ele fica ali esperando a hora, é. ele vai lá e, bufe, manda é, a bola é, lá no. É isso aí. Era legal. É uma, é uma ideia. Tanto e vai chegar uma... nisso, viu? É uma Eu ideia. Tem até uma conversa, não sei se é verdade, mas aqui, uma época, um time de futebol americano queria contratar o Pelé só para fazer isso. Ah, me falaram isso. isso. Mas só é pra sempre, ele chutar. Mas você é sabe que isso já saiu várias, várias vezes no futebol americano. De eles contratar jogador assim pro Rivelino. Se o pra cara chutar. É, se Os... é o cara que chuta pra caramba. Célio Silva. Se né? o cara que chuta pra caramba, <laughs> o é, é. Esse cara podia jogar no, no futebol Entendi, americano, é. né? Então já pensaram muitas vezes isso aí também, né? Mas é. às vezes é um pouco diferente. Eu focorre, me lembro, né? do, eu tava na Copa do Mundo no Brasil, achei do caralho. Foi uma. Puta, eu vi eu com meus olhos, foi em Fortaleza. Eu vi o Holanda e México. Aí faltava da prorrogação lá um minuto. O treinador holandês, que era um bravo pra caralho, aquele coroa, bravo, trocou o goleiro. Ah, eu lembro, eu lembro disso. Puto, o goleiro ficou puto. Disso. O goleiro ficou revoltado. É, bicho. eu lembro disso. Eu ele lembro botou disso. reserva. Uhum. O cara disso. pegou pênalti pra caralho, é né? É, então. Foda-se, você vai ficar puto, o problema é teu. Mas, mas não é, gente. Eu e, preciso e, essa, e, porra. Não, aí não é isso. E o treinador ficou bem a fita pra cacete. O pra cara cacete. é foda, o cara faz diferente <laughs> dos outros. É, é, ele, ele trocou. Com... Mas se não der certo, também tá fudido. <laughs> Exatamente. Não, mas ele não, mas ele olhou a possibilidade. dele. ele errou os números, né? Com certeza ele errou os números. Ele falou, bicho esse cara é o melhor goleiro pro time. Ah, pra é, mais perto Mas meu reserva é o cão. É, é verdade. Eu vou, eu, eu não tenho outra o, chance. O futebol do salão é assim. O futebol do salão só tem é. só tem goleiro para pegar pênalti. Acabou. Tem pênalti, o sai o goleiro do titular entra o cara para pegar o pênalti e ele agarra ou não agarra sai de novo. É. é. Não fica, entendeu? Isso é uma, eu, É uma coisa que vai inovar, vai, eu, mas eles estão modernizando. Eu eles acho não que eu, parado, eu não estão parados. Eu acho que tem que ter o batedor de falta porque o futebol perdeu a graça. Perdeu a graça. Não tem batedor de falta, e é, bicho. E, é, e tem falta pra caramba. Então... Porque como o jogo tá muito curto, como o jogo tá muito intenso, é. pouco muito pegado espaço, né falta toda hora, é. falta. Porra, imagina. E, e, e hoje eu vou falar uma coisa, chega, é bom você estar tá falando isso, porque chega um, um pensamento que o zagueiro fala assim... Eu vou fazer falta nesse cara porque que não vou fazer vai gol. Meter. Não vai fazer gol é mesmo. É verdade. Agora, se tiver Agora, um. Você pega Roberto Inamiti um ali. Uns Roberto Zico, Tem o um Marcelinho Carioca. Vixe, é, fala, o quê? Não, vou, não vou fazer falta. que é, é. o cara vai meter é assim, na forquilha. Pode ser que aconteça isso também, é cara. Legal, hein? É Eu bom. também acho uma boa ideia. É uma boa é. ideia. Agora, pra quem que a gente apresenta, a gente não sabe, é, mas. O foda é, essa. Não, mas tá sabe. Eu vou te contar um negócio, cara. O futebol, às vezes, acontece coisas que as pessoas olham, ver. Internet, conversa que nós estamos aqui hoje. Claro. Meu, tá é todo mundo ligado, atenção, cara. É. Já é todo mundo ligado, cara. Você tira alguma coisa diferente, algum programa, Não, não e, é e essa ideia nada mais é do que roubar da Daniel, porra. Claro, é, sim, sim. É, verdade, é. Porra, é faz aí. lá porque a gente não pode fazer também. É isso aí. E é, é o que você aí, falou. É o zagueiro vai ficar bolado, porra. O Ca Caetaninho tá, tá ali. Ó. Tá, lá no... Ih, tá, entra... Entra... tá aquecendo, não. <risos> <risos> Já <risos> deu três chutes ali. Ô, Zico, o Zico tava tá aquecendo. o é é um filho da puta ali que vai meter o bolo. É, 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 só... é uma, é uma. Vamos lá, rapidinho. Superchat pra liberar o Murici, Henrique Negreiros, oportunidade única de falar para o Murici. Ele é o cara que a gente queria ser amigo pra tomar um danone. É verdade. Né? É verdade. Não tem como o Muricy estar falando e a gente não parar pra ver. Realmente estamos com uma audiência recorde aqui hoje, hein? Você ah, é? é fudido, hein? Um abraço Fudeu. ao Murici Henrique Negreiros. Eu não li o anúncio primeiro hoje, eu li as perguntas. Harley Souza, fala Murici. Obrigado por tudo no tricolor. Nos dois, hein? Do Rio também. O pessoal te ama lá. É. Mas você estava presente no jogo mais traumatizante da minha infância. Como foi o pós-jogo contra o Flu na Liberta? É. Você é. É acabou de contar. 2008. O pior jogo da minha vida. É. Faltou apenas esse título: Você é gigante, aqui é trabalho. Harley Souza. Henrique Peinado. Valeu, bola e carioca, por trazer o grande Murici. Boa. O maior São Paulino vivo. Valeu pelas muitas alegrias que você nos deu e pelo caráter exemplar. Um forte abraço meu dos filhos Vick e Arthur, desde a Irlanda. O cara e tá na reza, Irlanda. É é Henrique lá. Peinado. Lá tem uma torcida de São Paulo na Irlanda. Já dei até entrevista pra ele lá. Pra ele ser, deve estar tá lá. Filhar uma live com eles lá. Gustavo Guimarães. Fala bola. E Ceará. É normal, é uma zoeira é. que tem um bolo comigo aqui. Bola, zoa meu amigo não, Marlon Gonçalves, não. que saiu pro rolê, cagou no rolê, e aí não tinha papel e teve que voltar pra casa, tudo cagado. Um abraço de Belo Horizonte, Gustavo Guimarães. Marlon Gonçalves, Pô, tá o Marlon, cagão. Papelão, meu, borrado. caga no rolê, velho. Como é que você me caga no rolê e volta cagado, pra fé? <laughs> Limpa a cu cuca cueca, velho. <laughs> Você me volta com a é, meia, com a meia, Qualquer, tá qualquer coisa, mas não me volta cagado, Marlon. <laughs> que bosta, irmão. Como Marlon Gonçalves? Marlon Gonçalves, o cagão. Parabéns, o nome dele vocês anotam aí pra não convidar ele pra mais bosta nenhuma, tá? Ó, Jason X, fala, Morici. Eu e meu coroa somos muito seu fã e fã do seu trabalho. Ele é São Paulino Roxo, fez 79 anos, dia 31. Acompanhou muitos títulos do nosso tricolor e não perde um jogo até hoje. Manda um abraço para ele, Tuninho Pereira. Deus abençoe. Antônio Toninho Pereira, muito... um abraço. Um abraço obrigado. Toninho Pereira. Luba Sampaio, boa tarde, Murici. Primeiramente, muito obrigado. Não somente pelos títulos do nosso tricolor, mas principalmente por toda a sua dedicação. Murici, por favor, tenta observar o jogador Gianluca Prestiani, do Velez Sarsfield. É. Presta atenção nesse cara aí. Vamos olhar. Pode, pode ir que ele é. Ponta que você procura. É, precisa mesmo. Deus te abençoe. Ó, Gianluca Prestiani. Essa é o nosso querido Castro também lá do Botafogo. Botafogo Cabe também. Tá gostando do meu Botafogo, hein? Gosto, gosto. Eu gosto de time que joga bem, né? Você tá gostando do Botafogo jogando bem, né, cara? Ah, tá se recuperando, né, em todo sentido, né, cara? Isso é legal, pô. Não é? Um gigante desse aí, estádio lotado todo jogo. Você um viu pô, aí? Tudo. Isso é o mais bonito que tem no futebol, cara. E É o igual o nosso, nosso time. E o nosso tio. Nosso time também é 50 mil todo jogo. Nosso tio. Caralho, ah, o, é, o gente, é foda, Hein? hein? Porra, você entra Tiquinho tá foda, hein? É. E o Vitor Sá é bom também. O time é bom. É? O, time é, o time é muito, muito certinho. É, todo certinho. Acertado. Agora eu vou falar. O, tudo certinho. o melhor zagueiro do Brasil chama-se Adrielson. Agora eu vou te contar um negócio. Puta esse cara, Vou te tá contar Dubai. um negócio. Hum. Você vê como é que é com o um treinador de futebol: ah. é que as pessoas esquecem. Há uns três meses atrás. Era um bosta. Não, ele foi parado no, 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 no aeroporto. Foi pressionado, ficou no meio de muita gente pressionando ele, pondo um dedo na cara dele. Foi e no eu, Aracaju, lá. É Olha ó, ó o jogo aí. Olha como quase é que, ele que tá a gente hoje. foi quase que Entendeu? a gente foi classificado, desclassificado. Quer dizer, o cara deixou rolar aquele jogo contra o Aracaju lá. Então, mas O que, que acontece? O cara pusera o dedo na cara do cara. O cara pusera assim na cara dele, no meio da roda, ele não sabendo o que que estava acontecendo, porque ele não está acostumado a isso lá fora. Uhum. E hoje ele está aí um dos melhores treinadores do Brasil. É. É. Meu! Você tem as, as pessoas têm que ter um pouco de paciência, cara. E estão uhum. exagerando na minha maneira de ver esse tipo de coisa. De pressionar no CT, de querer bater em jogador. Isso aí tão. é feio, meu. Estão exagerando. Tô, pegar os é do torcida, Flamengo a Corinthians aí. É, tá, o, exa tô exagerando. O que fizeram com a porra do Cuca? Até, um até um dia acontecer alguma coisa mais séria. Não, é, na minha opinião, é essa, séria? É, esse cancelamento do Cuca depois de não sei quanto tempo... Não mete essa, né? Hum. Derrubaram o cara... Ah, mas não foi só isso, torcida. Não, mas né? isso é coisa de 30 anos. Isso é um problema lá. Ah, não, já prescrevi. Já prescrevi. O cara trabalhou acabou. em todo lugar com os colegas, o caralho. Ninguém falou porra nenhuma. Tá difícil, é. Fingiram que não viram. E é aí agora quer. É... Bom, foi. Na minha opinião, aquilo ali foi uma coisa pra fuder com o cara. Um cara tão querido aí no meio do futebol. Puta cara, que é o Cuca. E fuder o cara, a família. Uma puta sacanagem. Na minha opinião, o que fizeram com o Cuca. É uma coisa de mau caratismo, sem palavras, se o cara tem uma dívida com a justiça, que pague, se não pagou, prescreveu. Mas o que fizeram com esse cara, depois de tudo que ele fez pelo futebol, na minha opinião, tá Corrões, falando por mim, Marvio, tô Corrões falando... Corre com ele como pessoa, tá, tá sofrendo como pessoa hoje. É. É não Imagina. merece, tá desculpa, porra. é uma maldade atroz, um cancelamento escroto, na minha opinião. Que a torcida também vai agora no CT e vai falar com o treinador. Desculpa, o torcedor tem que ficar no estádio, pagar seu ingresso. Chia lá, grita, xinga lá no campo. Isso no aí. campo, vai lá, grita, chama de disso, daquilo, vai. É isso aí. Isso aí dói. Agora, ir na porta, intimidar, quebrar carro, isso aí é coisa de, de otário, na minha opinião. Luba Sampaio, boa tarde, Murici. Primeiramente, muito obrigado, não pelos títulos do nosso tricolor, mas principalmente. Ah, já falou. Falou. Ricardo Augusto, sou muito fã do canal de vocês, parabéns. Murici é um dos poucos exemplos, como profissional e pessoal. É meu ídolo, Ricardo Gritscher, São Paulino de Marília. Que Deus abençoe você e proteja. Fraterno abraço. Obrigado, Você é pro amado, hein, bicho? É. Como que você bom, é amado, pô. hein? Coisa boa. Mano, não para de amor aqui, ó. Mujica, Marcos Gondim, fala aí qual a derrota mais dolorida no comando tricolor? Já falou. falou. Para mim foi a Libertadores 2006 contra o Inter, na final. Ah, mas aí eu cheguei na final, pelo menos, né? Mas, é. não, a mais dolorida foi essa outra. Do Fluminense. Essa, Agra... O Agra... Internacional a gente conseguiu quase, quase ganha lá esse jogo. Agradeço você em nome de todo São Paulino. Você é um exemplo dentro e fora de campo e área técnica. Por isso que ele não larga, ele, não, ele gosta disso. <laughs> né? Isso aqui é gostoso, é, né? Aquela cervejinha quando ganha um jogo pra Ibiúna, né? A melhor, é a melhor cerveja do mundo quando você ganha um jogo. É aquela é, de Ibiúna lá. É quando você ganha um jogo. É a melhor coisa. Acho que não é só... É Acho, depois que eu falo, que eu, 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 eu gosto de relacionar com as outras situações, né? Não é só futebol. Vocês quando fazem um programa, vocês faziam claro. na Band Puta, o programa saiu perfeito. Vocês iam tomar oh, aquela porra oh, Não tomava... Descia... Só de não tomar xingo depois Descora. da reunião, tá bom. E era uma delícia. Não saia é gostoso. Ah, é. Não caía gostoso. É. Não, não, não. Do, do, Caraca, do, do, do Fantástico. É vitória, né? é gostoso. É uma vitória. Pô. Pô. E Murici é foda, porque a confraria é segunda, quando tem. É. Quando eu vejo o placar de domingo, eu falo, ele não vai amanhã. E ele não aparece mesmo. <laughs> não vou, não vou. Eu sei que você não vai. <laughs> Pascoaline e Orgulho. Murici, eu te amo. Olha aí, Obrigado. ó. Obrigado. O senhor e o Rogério são os maiores de todos. Pelo amor de Deus, manda um abraço a comunidade SPFC no VK. VK? Não sei que porra é essa. É, um abraço. Um abraço aí, ó. Pasqualini. Thiago Wagner, boa tarde, Bola e Ceará. <laughs> Mandando esse superchat para agradecer o Murici por ter montado o melhor boa, internacional boa. que eu já vi jogar. É, jogava bem assim. Fernandão Eterno, Tinga, Sobis e Arley e companhia. É, esse time foi campeão do mundo depois. Pena que saiu antes de ganhar Libertadores para ser freguês no São Paulo. Aí, ó. É. <laughs> Vamos aqui, Bola? Você lê rapidinho aqui, ó. Hoje de cima... Ah, não, não. Perdão. Aqui, ó. Aqui, hoje eu... Aqui. Fábio Pape. Fábio tá Pape. Transforme o saldo do seu cartão de crédito em dinheiro à vista, pagando em pequenas parcelas. Plataforma digital inovadora no Brasil. Arroba parcelinhas. Você transforma o saldo do seu cartão de crédito em dinheiro à vista, pagando em pequenas parcelas. Arroba parcelinhas. Arroba parcelinhas. É isso aí. That's it. Muricy. Obrigado, professor. Valeu. Obrigado demais, pelo é. seu Ô, tempo, pela é sua demais. disponibilidade. Céu. Você é um amigo que eu ganhei assim... Desculpa de demorar para vir. Não tem Mas problema. Valeu, tá. eu vim no tempo é certo. é que você veio. Ó, oh, você é uma pessoa que eu sempre admirei. Obrigado. E graças ao Beto Saad <laughs> beijo, Betão, Betão, Um beijo pra então, você. Demais, né? Porra, é irmão, é irmão, irmão. Você irmão, você foi um cara que eu tenho o prazer de tomar um vinho, de conversar, é. de dar um abraço. Torço por você sempre, Obrigado, saiba. Irmão. Obrigado. Não gosto de São Paulo porque eu sou Botafoguense. Claro, claro. Você não tem mas da se bola. eu perco por São Paulo e você tá lá, eu tô feliz por você, Obrigado. como pelo Roberto. Claro. Eu não sou corintiano, eu sou até anti-corintiano. Mas o Roberto é parceiro, né? Mas o Roberto tava lá, eu vi a carinha dele. Sabe quando você vê é, a carinha assim, ó? É. Eu falo, pô, o Roberto tá feliz, pô. Ah, é verdade. Então a gente sabe, né, das paradas lá do Roberto das Antigas. Não é e, fácil, não. E assim, eu torço hoje pelo futebol, pelos amigos. É, pelos amigos. A é gente sempre é assim, né? Né? Então é. eu torço muito por você. Obrigado. Eu vi outro dia, no, antes da confraria, o São Paulo em terceiro. Eu olhei, ué. Olha é. lá, ó. Tava a tabela de baixo pra cima? Não, tava. Tava, tava em terceiro. Tava em começo, terceiro. É, tava no começo. Aqui, sim. aí, aí ó, as duas rodadas pra trás, aí, três rodadas. É, perdeu. São um Paulo tempo. em terceiro, bati o olhinho assim é, eu falei. Tava bem. Aí, tava lá o. Tava bem. O treinador tava conhecido. O Dorival foi é. lá. Aí eu falei, pô, que legal, o Júlio feliz. Eu falei, ah, é, é legal. São Paulo em terceiro. É legal ver nossos amigos, né? Bem, não né? É? Mas não é só na bola, eu volto a repetir, todos os amigos nossos. E eu mandar um abraço pro Júlio Casares também, parceiro. Parceiraço. Gente boa e que você brilhe muito no São Paulo. Obrigado. Dorival, São Paulo tem mãos de bons caras. Obrigado, eu agradeço vocês dois aí, foi um papo legal. Sendo visto, tá é bom. contraído, né? A gente, é, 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 a a é, gente é, é parecido com as, com as palavras. Palmeiras né? é o bicho a ser abatido? É, tá, ah, tá ruim de bater esse bicho aí, hein? Tá difícil. É um time bem forte, é um time já com, com treinador já há algum tempo, tem uma ideia de é. jogo da definida. Tudo isso pesa, né? Mas tem times aí, o Botafogo é um deles, o próprio São Paulo na reta Flamengo. final agora. Nós vamos ver agora nessa janela o que vai acontecer. Essa janela é, vai... trazer. o Dexter falou que vai trazer uns caras aí. Então, pode perder também. É isso é, aí. Só então é. precisa ver o que, que vai acontecer. Murici, obrigado. Vale, Manda um beijo pra dona obrigado. Rose. Manda um boa, beijo os filhos. Obrigado, irmão. Vale, irmão. Um dos caras mais legais que eu Verdade, conheço. Mesmo. E eu cara, sou feliz boa. disso. Todo tricolor do Rio que eu vejo, porra, eu te ama, cara. O pessoal no Rio te ama muito. E até amanhã. Amanhã, Pedro Manso. Pedro Manso. Outro obrigado. monstro aqui. A partir das obrigado duas da tarde. Obrigado pra todo né, mundo. Obrigado, insider. Tamo junto. E Chá, até o galera. próximo. E valeu a audiência, viu, galera? Arrebentou hoje, hein, Maurício? É, falou insider aqui. Beijo, uso o Tica 12, tá? Bom. Compra sua seu insider. Beijo, até amanhã. Top 5 na audiência aí, viu, Maurício? Ao vivo, hein? Até amanhã, Você é pica mesmo, hein? <risos> <risos> Tchau, galera. Até amanhã. Valeu. Tica na Ei, Tica na Tica